Eu também de quarta-feira. Eu de quarta-feira também preferia não ficar até muito tarde, por causa que na quinta-feira eu tenho que ir ao escritório e eu acordo bastante cedo. Sim, sim. Sim, por quarta-feira é meio lixado. Que horas é que querem terminar isto? Que é meia-noite, meia-noite e meia, max? Depois da chamada é quando eu quiser. Ok. Se não, também podemos fazer assim, guys. Podemos simplesmente fazer o resto desta dungeon e quando acabarmos, acabamos a sessão. Easy peasy. Ah, sim, sim, sim. Também é válido, tendo em conta que... Eu não sei o tamanho da dungeon, mas... Fuck around and find out. Eu tenho fé que consigam terminar hoje, não sei. Depende da vossa fuckery. Okay. Yeah, exato, depende da velocidade. É tipo speedrun time, bitch. Pronto, então... Anyway, malta, já gastei meus dois porcos, só tenho um slot. É aquela situação. Última sessão. Deu aqui combate até ao caralho, né? Primeiro começaram a combater com os Red Brands. Um deles foi o gajo que vocês tinham deixado fugir vivo do esconderijo deles, do Sleeping Giant. Também. Mas o gajo foi já na psych, nigga, you thought, e veio para aqui. Houve aqui, digamos, complicações no combate e os bugbears também se envolveram. Mas para a vossa sorte foi basicamente um terminar e o outro começar. It was a long ass fucking combat. Yeah. E chegámos exatamente ao ponto de o combate terminou. Já nem sei quem estava a morrer de sono na altura. Era quem que achas? Já não lembro. Era o Fábio. Era o Fábio, coitado. Acho que o Fábio estava morto já. Ele estava. Bora, quem é esse coitado, opa. Pois é. Eu só estou um pouco confuso. Aqui na ficha dele, ele está com 4 slots de Bardic Inspiration. E faltou isso. Não vale a pena estás a questionar a character sheet dele, joga só a character sheet dele. Não te esqueças que no Foundry se calhar não tem os uses todos que possa ter no D&D Beyond, por assim dizer. Okay. Mas sim, é só porque eu achei muito. Don't overthink that. Estamos a usar o Foundry só? Ok. Sim, se quiserem usar não, só não, o Foundry. Não, é tudo D&D Beyond. É com vocês. Não, é só para manter as coisas. Ah, ok, está aqui o Pierre, ok. Eu diria para teres a tua character sheet aberta no D&D Beyond, que acaba por ser mais simples a character sheet. Yeah. Other than that, eu adoro a character sheet do D&D Beyond, esquece. Para mim, eu já estou a usabilidade daquilo é sensacional. Mano, o D&D Beyond não paga, Foundry, então. O D&D Beyond não paga, mas tipo, ten out of fucking ten. Eu já estou habituado a isto, então. Sim, é impressionante. Nossa. Eu não sei porque por exemplo, o Autoense e os outros não pegam isso. Eles simplesmente fazem o mesmo modelo, tipo... Você faz o mesmo saco, assim, o mesmo cara, tipo... Mano, eu só digo assim, no momento em que o D&D Beyond lança uma VTT deles, aí é que vai ser a puta. Imagina aquilo integrado na perfeição. Oh, God. Ok, hold on. Está explicado. Vou mudar de certeza aí. Ah, eu é garantido. Okay. Não, sorry. Afinal, a ficha dele está certa. É no One D&D... que em vez de ser o teu carisma modifier, é o teu level. Proficiency bonus. Ah, proficiency. Ah, yeah. Man, é tão bom. Agora tenho 4. Ok, malta. Então é o seguinte. Para nos situar aqui no dungeon, não tenho spell slots. eu tenho só um. This is fun. You guys are doing great. Let's go. O Pierre eu tem ainda 2. Eu esqueci de usar. Como é que estamos a nível de HP? Eu... Vocês querem que eu ponha, querem que eu ponha os meus HP a aparecer? Não, I don't think so. Não é preciso. Deixa-me ver só. Eu acho que estou full vida mesmo. É sim, eu estou 25. Um pouco acima de metade de vida. Querem fazer short rest para recuperar? Yes, sure. O booty está a 25 de 32. Acho que um short rest. Gastas muito dessa. Então eu vou usar o meu Arcane Recovery para recuperar aqui um slotzinho. É pouca coisa, mas eu trabalho honesto. É trabalho exato. Vamos fazer short rest. Eu vou usar o second wind que me esqueci da última vez. Depois recuperar. It's not much, but okay. It's honest work. Recuperei a vida quase toda. Damn, my god. Pera, tu estavas assim tão mal de HP, Ima? Short rest. Estavas assim tão mal de HP, tu? Estava um pouco acima, tinha 11 de 18. Oxi. 11 de... É um bom ataque. Gandai Dice, foda-se. Caralho, recuperei 11 de vida. Fui caso HP máximo. Agora tenho 17, já. Bem bom. Já, 7 mais 4. Assim já nem tenho pena de vocês. Porquê que não está a rolar outra vez?
Ai, peraí. Bem, I'm fine, estou com vida. Esse problema. Deixa-me ir à tua ficha e ir carregar no Itai e saber se... Não, é que eu faço. Pronto, tenho que fazer os dois, tenho que usar os dois, ok. Tenho que clicar nos dois coisinhos. Eu consegui full vida só com um dice. Olha, e a nível de loot, o que é que estes gajos tinham? Acho que ele tinha dito que era só a roupa. Acho que ele comentou, yeah. Yeah, acho que era só a roupa e as daggers. Era a roupa, as daggers, um dos albers tinha uma pala. Ok. E nós já acabamos por... Depois tu até acabaste por dividir after session. Ah, então foi isso. Yeah, exato. Fazeste o money depois, ok. Ah, pois foi, sim. Certo. Ok, isso. Já foi um bom tempo. Yeah, it has been a while. And something interesting has happened. It's been a while. Okay, so we have door. Yes. Sim. Somebody once told me. Somebody. Eu vou ao lado do Guerra. Del... E eu faço tipo aqueles sinais. Tipo, silêncio, tipo, de abrir a porta em silêncio. Girar o pulso lentamente. Eu posso espreitar assim, para a colchadora como espreitámos em todas as outras coisas. Eu tinha dito, estava escuro, tu vias preto, eu lembro-me. Tecnicamente vocês não sabiam disso. Eu esqueci de falar, mas depois que eu vi a cena do Minotauro saindo arrebentando tudo com as portas, eu... Quando acaba o combate, eu dou um olhar de aprovação assim e falo... É o que eu esperava, muito bem. Ele dá um thumbs up, com orgulho, isso é tipo um pouco de vapor d'água das narinas, tipo... Yeah. Muito bom. Ah, não, sim, desculpa, Alice, quem foi ver foi o Hima. O Hima acho que disse que não via nada. Yeah, foi. Eu também não. Mano, juro que me espanta como é que um fucking... Minotaur. Bugbear não tem Dark Vision. A sério? What? Eu estou precisando de como é que o Minotaur não tem também. O Hima não tem Dark Vision? Ele está a dar cast a light. Já? Yeah. Já? Yeah. E o Minotaur também. Agora, como é que o Minotaur também não tem, mas. Abre uma porta. Yeah. Eu dou um thumbs up e. Go. Eu abro a porta devagarinho. Depois eu posso clicar em abrir a porta. Pois podes. Top. What do you see? What do you see? Another door. Mas calma lá, tem um corredorzinho aí, Ai, ok, damn. Eu. Damn. Posso tentar encostar, porque eu digo que encostar porque eu tenho fucking chifres, orelha na porta para tentar ouvir alguma coisa do outro lado. Eu acho que é um bocado, mano, minotauramente impossível, mas sure, let's go, try it. Can I try it? With the disadvantage, yeah, just for the fun. Just for the fucking lull of it. Sim, eu não encosto a orelha, encosto o focinho. Eu ponho o nariz para ver se cheiro. Ai, o caralho. É o quê? Seria... Perception. Sim. O Imer está ali atrás a ver aquelas figuras e diz... Ok, disadvantage for... Não. Yeah, 3, não. Nope. Claramente não consegues ver com o nariz. Não, eu... Fuck. Eu pensava que conseguir ouvir alguma coisa, mas estes chifres não me deixam. Tirá-los fora. Ou então abrir a porta. Meu amigo, isso não é uma boa coisa. O Booty bate à porta primeiro. Entende? Bate à porta? O Booty vai bater à porta. Ok. Eu não. Acho que... No response. No response? Não é preciso ser assim simpático. O Booty diz... Booty está a entrar. Booty Rose a entrar. E vou abrir a porta. Booty. Ok. Sabemos. It's safe, guys, apparently. Apparently. Portanto, este room, foda-se. This room appears to be a wizard's workshop. Candy shop for a link. It's a candy shop for a link. Eu ouvi uma voz de alguém dizendo aí que é um. Ah, caralho, o puto do elfo desata logo a calar. Ai, brincas. O do elfo o desata. O Booty diz tipo algo do tipo: oh, pergaminhos, meanwhile. Aparece. Ah, o cheiro de papel. Aparece o Erdan tipo a empurrar todos. Tinta de polvo. Tinta de polvo. Vamos ver o que há aqui. Muito bem, deixa-me só ler a descrição da sala. Yeah, sorry.
This room appears to be a wizard's workshop. There's a large work table set up with amethysts, robots, distillation coils, and other alchemical devices. All of it, it's stewing and it's bubbling away. Nas paredes, there's bookshelves que estão cheias de livros, parchments, and strange-looking tomes. Ok. Investigation em tudo isso. Existe algum livro de botânica? Roll for investigation. Aliás, podem dar um roll dos dois. Os dois? Eu estou procurando. São coisas diferentes, por isso é que eu estou a dizer para vocês os dois darem. E ativo 8, porra. Yep, you find shit. Yep. 25! Caramba. Filha da puta! Mano, este gajo era um rato de biblioteca noutra vida. Nossa! Tu encontras vários livros e várias notas de alguém que estava a tentar master the art de fazer poções e concoctions. Tu tens livros, tens notas que estão espalhadas tipo, por cima de tudo quanto era a mesa, imagina que está cheia de notas, estás a ver? Uhum. Tu tens proficiência em arcana, Link? Claro, mago eu se não tivesse. Hey, I'm just asking the questions here. Because I got... Oh, mano, já não vi nada. Oh, ora bem, fucking... Tu consegues perceber que são fórmulas para se tentarem fazer potions of invisibility. Mas a fórmula não te parece completa. Só querias livros sobre o quê? Sobre flores. É por isso que o Buti estava à procura. Não é bem minha área de expertise, mas não vou pegar. Tendo em conta que tu rolaste tão alto, tu lês Dwarvish? Ainda que tu vives, tendo em conta o racismo do teu preconceituoso. Era tão não leio, mas eu posso mandar um Comprehend Languages, como sempre, né? Com ritual. Tu encontras um tome que está escrito numa língua que de facto tu não compreendes, mas reconheces como sendo Dwarvish. Ah, isso aqui está escrito na língua dos... daqueles topeiras que vivem... O Buti simplesmente diz, bem, ainda bem que não existe uma destas aqui, senão acho que estaria muito ofendido. Para que existe tudo? Damn, aparentemente. Buti, eu, Buti não entende muito sobre topeiras. Nunca fui para baixo de terra. Bem, depois eu mando o Comprehend Language. Posso procurar se existe um livro sobre a minha curse? Ui, não. Pode, sim senhor. Mas, eu posso te ajudar a procurar, se quiseres. Faz sentido ajudar-te a procurar. Se tiveres Investigation. Com vantagem. Sorry. Qual investigation? Encontras também the small bottles of old rare. Vantagem, pronto. Sim, porque ele is helping you out. Yeah. Uhum. Não, é 16. Estava ali um Natum também. O que é que tu. Quais é que são as tuas línguas? Elvish, Infernal, Orc, Sylvan. You find nothing that you can read. O gajo é poliglota, mas. Yeah. Não entendo ainda. You find nothing that you can read. Sedge mesmo, foda-se. Tantas línguas que não posso falar em nenhuma das coisas relacionadas é uma delas. É um pouco sério. Mas eu só queria o coitado do Buti, tipo, uns pouco não sei mais complicado que o normal Buti, eu só quero flores. Eu só quero procurar um livro sobre flores. Por acaso não tiveste canto certo agora, foda-se. Não, estou I'm rolling poorly, but it's fine. God damn. This is fine. Ok. O Rima se aproxima da porta, chega lá. Rima! Deixa-me abrir a porta para ti, se faz favor. This is this in character claro. ou Tomás? Ah, sim. O Buti, tipo, simplesmente, bué. Encolhe os ombros, diz. Bem, não encontro nada sobre plantas aqui, então. Não há algo do meu hobby aqui para poder procurar. Até rimei. Isso aí só vai se encontrar um acervo decente em Evermeet, em Inferno, pessoal. A cultura aqui é muito péssima. Obrigado pelo conselho, amigo. Ele já dando um thumbs up. Like a All Might be like. All Might be e like. Eu bato outra vez a porta. Eu bato a porta e digo: alguém? E tu? É, bato a porta. Buti. Não, eu acho que não é necessário tu anunciares a tua entrada.
É bom sempre bater a porta por uma entrada educada. Sim, sim, mas imagina a surpresa com que deixarias os outros. Se aparecesse derrompante. Bem, se a primeira pessoa à minha frente não for amigável, bem, existe sempre a opção de lhe enfiar com os chifres na tola. É alguém que responde à batida da porta? Não. Respeitável. Bate na porta, se a pessoa não responde, eu ando com a porta em cima da pessoa. Eu Buti vai entrar. Ai! Ele vira-se. Erdan! Acho que está aqui o quarto do tal Wizard que esteve aqui. Acho que vais querer dar uma olhada neste quarto, afinal está ali um caderno com uma caneta e essas coisas. Essas coisas. Yes, coisas. Yes, that stuff your wizard likes. Ok, ok. Deixa pro adulto aqui ver isso aí. Senta aqui na cadeirinha. Like a boss. Yeah. Let me sit. Isto é um caderno. É um caderno, sim, senhor. Aliás, então, é mais um envelopezinho, digamos. Tem dinheiro lá dentro? tem dinheiro para mim. Geralmente, quando a gente envelope, tem uma nota de 20 euros, pelo menos. Então, let me see. O que eu vejo aqui é... Frutas. Ora bem, tu vês que... Esta divisão, toda ela tem... zonas que têm cortinados de escarlates. A pouca mobília que existe é uma small writing desk com uma cadeira do mesmo género de madeira, digamos. E tanto a cama como tudo o resto são bastante confortáveis. Tu notas que debaixo também da mesa tens tipo um sort of chest. Ok. Mas essas coisas em cima da mesa não tem nada de... Esses livros, essas coisas que tem aqui em cima da mesa não são nada, certo? Ora, deixa-me só chegar aqui. Tu encontras. Tu tens também aí uma carta. Eu lembrei-me do fucking Twitter. Ah, uma carta. Exatamente. Eu vou ver primeiro a carta. Eu vou-te mandar o print screen da carta que é para tu leres. Eu lembrei-me dos outros a crime, Eduardo. Eu lembrei-me do Twitch. Ler a correspondência dos outros a crime. É crime, yes. Não é nada. Eu vi tipo. I was hiding! Oh, Jesus! Mas disseste isso em carácter ou não? Não. O gajo, olha que isso é crime! Isso é crime! Ele também está longe, ele estava lá com o My Lord Hima! Hima! Ok, esta é a resposta, Tomás. Tomás não, Ricardo. No entretanto, ele está a ler. Eu só estou escrevendo o meu livro, mesmo muito que eu não saiba escrever muito. Eu chego e faço bem, pessoal. Não sei se alguém aqui consegue abrir baú. Eu? Se quiser investigar esse baú aqui embaixo. Mas eu encontrei uma carta informando um tal de Yarno aí sobre a nossa presença, que nós vimos aparecer. E que... Porque se eles puderem nos capturar, seria bom. Se não puder, que nos mate. Mas que não é para deixar interferir nos planos. Não sei quem foi que escreveu, mas... aparentemente tem um tal de Yarno aqui que está responsável por essa... masmorra, sei lá. Portanto, qualquer ideia que nós tenhamos de passar aqui desapercebido, eu acho que... Já foi? Já foi, sim. Eles já estão à nossa espera. Ok. Mr. DM, abre o baú. Yarno? Ok. Yarno. Primeira vez que ouvimos esse nome, sim. É o aliado do Sildar que está desaparecido. Já. Yeah. Oh! Nice, alguém andou a tirar notas. É mesmo aqui, tá marcado. Filha da puta. As minhas notas. Eu sei que falo. Ah, pois é. Claro que sim, pois é. Okay. Tá aqui, tipo...
Claro que eu tinha lembrado disso, mas eu fiz primeiro ver se mais alguém está prestando atenção. Imagina, o livro dele está tipo assim, em letras pequenininhas, e Arno, depois traz humano. Tá, ah, sim, sim, está aqui, em bem pequenininho. Não. Iarno, humano. Ah. É que nem é Iarno, é filthy human. Mr. PM, para abrir o baú, é preciso fazer o quê? Abriu. Sim. Usar os braços. Yeah. Yes, but strength check ou não? Não, ele está aberto. Ah, tá. Eu olho para o Erdan e digo, abre o baú. Abre o baú, nele encontras. Eu vou pôr aqui. Foda-se. Yeah. Fireball. Fireball. Nossa, aí eu ia rir tanto. O Fireball pegava todos, acho eu. Mano. Não, porque não passava a parede. Ah, true. Não passava a parede, mas... Mas eu estou aqui mesmo à confusão. Yeah, tu estás do Warrior, tu não, nada te atinge, é tranquilo. Yeah. Eu tenho vantagem em deck saves. Yeah, está aqui, dex against effects that you can see. Pronto, isso é nota para depois dividirmos. Então, um scroll of charm person e um scroll of fireball. Eu dou o do charm person ao bardo. Piero? Ao Piero. E eu, Erdan! Vou tipo com o outro programinho na mão. Tipo, saio da porta e olho para o Erdan! Eu, Rima, por favor. Ele dá a volta ao Rima porque eu fucking Rima, ele não. Eu, aqui, toma, encontrei um manuscrito. Eu queria ver. E dou-te o coisa de fireball a ti. E depois pegar para esta cama, pelo simples não. Tu querias o quê agora? Desculpa, não percebi. Ver o envelope que está em cima da cama, aí abandonado, estás a ver? Ok. E depois espreitar debaixo da cama, para ver se encontro mais alguma coisa. Muito bem, né? Roll instinct. Cala a boca com os rolls, caralho. Roll an investigation. Investigation. Aqui. Investigation. Onde estás aqui? Oh! 20. Oh my Jesus. You guys are on fire today. Sim senhor, sim senhor. Tu encontras o que parecia ser só assim um envelopezinho. É tipo. Tem lá várias folhas, digamos assim. É aqueles envelopes mais gordinhos, antigos, you know? Uhum. E é uma espécie de. Não um diário, mas um relatório do que tem sido feito do Iarno. E nele está escrito que quando o Iarno chegou a Phandalin viu uma oportunidade de encher os seus próprios bolsos, porque não havia ninguém. Ele que basicamente veio para Phandalin para set out a Lord's Alliance aqui, tipo, em vez disso... Ele começou a recrutar outlaws e rufias locais para assegurar a sua própria posição na cidade. Há referências a um Black Spider. Não é muito descrito, apenas que foi um contacto que ele fez através da Lord's Alliance. Okay. Que é um Drow. Ok. E não tens muito mais lá. Também tens uma outra referência à A Forge of Spells. Oh meu Deus, eu tenho um trauma de draw. não vai me dizer que vamos enfrentar um. Quem sabe? Ah, é. Desde criança por causa daquele joguinho ali. Ok, eu pego nesses papeizinhos. Espera, tu fazes quanto? 20. Ok, I'll give you one more bit of information. Aí também está descrito que o Black Spider está à procura da Wave Echo Cave e da Forge of Spells e que os anões e os gnomos de Phandelver podem saber a localização disso. Então, peraí, o troll está à procura. Está à procura do quê? Foi uma forja, não era?
Wave Echo Cave e Forge of Spells. Eu escrevo aí que é para tu teres. Thanks. Eu nem estou anotando nada porque isso aí já está. Tu mencionas alguma coisa disso a nós? Sim, e vou-te dar os papeizinhos para ti. Era o que eu ia fazer a seguir. Pera, o que é que diz sobre os anões? Os gnomos e os anões podem saber onde é que está a Shwell. Está tão mal escrito. Devias ter visto como eu escrevi localização, nem eu consegui perceber como é que eu escrevi localização. Bem, se tu fores como eu e escrever sem olhar para o puto do teclado, às vezes fica assim, é tipo... Eu vou olhar para as teclas que estão ao lado, caralho. Sim, eu faço muitas vezes isso. E às vezes certos dedos vão mais rápido que outros. Então, e não deviam. Title. Title. I regret nothing. Just saying. I regret nothing. Sorry. Não. So, como é que foi a minha opção? Vou avançar. Aonde? Já está tudo claro. Yes. Por baixo, né? Yes. Não, não, não. Eu tenho que ter cuidado, porque eu também tenho que movimentar o pier. Nós estamos... Ok, voltamos de onde viemos, praticamente. Exato. Estão bem aqui da sincronização dos movimentos. Paga os dois no mesmo quadradinho, aí saem os dois do quadradinho e depois volta os dois pro meu quadrado. A mim tá complicado porque tenho que comandar Tomás, dois, né? Mas, então, queres que eu vá andando o piano por ti? I'm fine, do not worry. Porque se quiseres. You have another thing to get worried. Estou a perguntar que é a cena. Se quiseres, non-combat, eu posso controlá-lo. Podemos deixá-lo para trás e depois, quando for preciso, mandamos para nós. Sim, assumimos só que está ali, se quiserem. Yeah, I mean, okay. Mas... Aqui, I see. Tu começas outra vez a ouvir. Aliás, vocês começam outra vez a ouvir risos na vossa cabeça. Gareth, tu ouves uma voz a gozar com o facto do teu irmão ser tão débil. Buti. Hey, yo, what the fuck? Hey, yo, what the fuck? Yo, Buti, tu ouves gozarem com o facto de ter saído da tua tribo. Yo. E went full call. He went full call. Yeah, eu entro modo beast. Eu olho para os lados com um pouco de raiva. Eu procuro se vejo alguma coisa. Pronto, não vejo nada em si porque. A vaca, mas é instintivo. É instintivo. Eu olho tipo à procura de. Me cego os olhos e tento procurar alguma coisa aí à volta. Roll with disadvantage. Yeah. Ah, so, ok. Bull matador. Yes. That, like that. Que tu chama, espera, sair de... Não rolei, estou a sair do ficha do pior. Ok. Aí, vou dizer que é investigation ou perception? Perception, with disadvantage. Disadvantage, provavelmente, eu estou a rolar para o Lee today, então, na vida vais conseguir. Yep. Yep, tu não vês nada. Yeah, não, foi o net one. Não, foi net one ainda por cima. Eu rolei, não tenho bons. Eu rolei um 22. Eu não vejo nada aqui. Alguém pode trazer luz, por favor? Será que não sei se tem luz? Claramente o Buri dá um pouco mais alterado. Buti, tens de abrir os olhos. Vamos só apreciar a cena do Foundry e da Dark Vision do preto e branco. E são os sítios que têm luz é que fica a cor, que eu acho que é bem awesome. Ai, sim. Sim, é verdade. Eu acho aquilo tão amazing. Foda-se. Yes. O rima houve. Mas depois, por acaso, é um bocado triste. Quando ficamos muito a preto e branco, eu fico com saudades da cor. Claro. Houve alguém a rir. Eu, como eu tenho Dark Vision, então não tenho isso. Eu tenho uma cena em cima do rima aqui que parece um token. É o meu. É o do... É o meu. É o do Buti. Ah, é o Buti aqui. Okay. Hello. Hello. O Ima ouve também risos sobre... Escolhas divinas. A dizer, ouves uma besta tão grande que nada sabe.
Oi. Oi. Não gostei dessa brincadeira, oi. Well, that's it. Eu não encontro um caso. Eu não reagi, tipo. Alright. É uma vaca que... Yeah, eu... I'm stressed. Mas não encontro nada, então. Olha, eu vou atravessar a ponte. Atravessa a ponte. Toma. Sério? Uau. Incrível. Estou do outro lado. Ela passou. Hello. The other side. The other side. Pensas dizer que morrimos. O que é que eu ouço? É um que tu, Uri. Tu ouves. Ups. Tu ouves. Gozarem com a tua demanda. Com a tua busca por saúde. Eu já não estou a fazer a voz que fiz da outra vez, que é para vocês perceberem. Sim, sim. Mas eu falo tudo isso. É minha, sim, esfera. O quê, o quê? Não, eu gostei. Não, é justo. Já é a sim, esfera, ok. Estou a gozar, ok. E estou a fazer onde? Eu só quero anotar que a minha personagem tentou decorar a voz, tipo, o tom... Ah, de... ok, yeah. Ok, ok. Mas eu queria gozar que por isso o Minotauro apenas com um chifre, to be honest. A mim isso é um bom motivo para o Minotauro ser dizer... Ok, barrels. Barrels. Uma barrel. Eu, uma barrel. Eu abro um dos barrels para ver o que é que tem dentro. Está vazio. There's provisions. Não, eu bato a boca. There's provisions and there's goods. Food. Yes. Há comida? E encontras duas peles de... Ah, estava a falhar agora o nome em português. Beaver. Ah, obrigado. Encontras duas peles de castor que cada uma vale 2 gold pieces. Sai de formato exótico. Tem um. Parece o Texas aqui, tem um. Oh, meu Deus. É um castor albino, puto. Tem um penhandle aqui assim. É um castor albino. Eu vim para o Gerard, eu tiro um toque-lhe no ombro. E terminei à frente, ou só lembro também? Termina, não estou a ver mais nada. Estranho, termina assim do nada. Parece que ia, parece até um caminho. Eu lembro-me de ter. Yeah, está ali uma segunda ponte. Yes. Não, mas essa ponte vai. Foi de onde nós viemos. Também. Sim, sim, mas eu estou a dizer que pode haver um caminho para o lado. Para baixo. É para o que há, que eu já vi há bocado quando estava mais em baixo. Eu vi-me para o. Deu aqui spawn ao. Ok, digo. Tentem investigar aí para ver se encontram alguma espécie de caminho secreto ou uma coisa parecida. Ok, começa a palpar as paredes. Quero te ajudar porque eu queria ajudar, mas. Pronto, podes ajudar tu. Peraí. Tu, Bela. Esse negócio está muito esquisito mesmo. Esse negócio está muito esquisito. Pois é, por isso que eu disse: go ahead and find out. Tipo, tenta. Faça um roll? Faz sim, senhor. Investigation, I guess. Estava a investigar. Let me see. Ora, vou-te dar disadvantage no próximo ataque ou no próximo gol. Tivemos que fazer continuas a dizer o que é que os players que não são teus players têm que fazer. Sorry. não é questão de tu querer dizer tudo a palpite, show. Não é, não, eu estou a dizer, mas não é com intenção. Rolam perception. Momento de contemplação para a forma de triângulo perfeito que está a nossa formação aqui. Yeah! 12. Foda-se. Vocês não fazem duas, caralho. Não fazem duas. Até vou tirar um print screen, que bonitos que vocês estão. Yeah. Já agora 12 de perception. 12 de perception. Tens... Com vantagem? Não, não, não foi vantagem. É com vantagem o. É o que era o putito a testar. Ah, mas foi 20. Ai. 9. Portanto, 12. Ah. Oh! Você tinha sido 20. Encontras de facto uma door, uma secret door. Oh! Oh! Foi ora, a... ora! Que imaginar aí! Tem algumas surpresas. O Buzi estava a brincar, mas aparentemente se acertou. Ok, eu vou abrir esta porta mesmo já. Mesmo à bejarda. Let's go! Oh, é um armory aí. É um armory. Parece, You have racks of weapons nas paredes dos dois lados. Tens spear, swords, crossbows, bolts. E tipo uma dúzia de cloaks iguais aos dos Red Brands.
Será que não era bom vestirmos isso? Eles já sabem que cá estamos. Entrou. Mesmo assim, pode ser que passe... A mim, posso disfarçar-me outra vez? Nós vamos dizer o quê? Vamos dizer que somos novos integrantes? Já estão preparados para... Eu posso tentar disfarçar-me de uma das pessoas que matámos há pouco, mas não garanto que funcione. Tu consegues, mas... Pois, exato. Yeah, eu muito menos. Yeah. São cloaks? Foi o que tu disseste, eram cloaks? Também? Aqueles cascos e cloaks deles, sim. Ah, ok. Eu bato logo à porta e abro a porta. Aqui é outra porta? Sim. Yeah. Yeah. Ah. Aposto daí, não tens visão dela ainda. Uhum. Não. Oh, não. I approve. I do not. I'm scared. É só para dar a descrição da... Ah, ok. Scared. Not even. Não, por acaso é mesmo só. Esta sala, vocês veem três sarcófagos grandes. Toda esta zona está cheia de pozinho, digamos assim. E ao pé de cada sarcófago, vocês têm tipo os esqueletos. Que supostamente deveriam ter estado lá dentro, mas foram removidos para serem vasculhados de coisas. Eles ainda continuam a ter a roupa com que foram enterrados, digamos, mas nothing else. Vocês têm mini colunas nas laterais do edifício da sala, sorry guys. E as portas cá em baixo, para quem já as consegue ver. São are sheathed in tarnished copper plate. Desculpa? Não percebi. São de cobre. Ok. São paredes feitas de cobre. Portas feitas de cobre. Foi a primeira parte. Qualquer coisa de copper plate. Tarnished. Ah, tarnished. Ok, tarnished. Já percebi. Okay. Uri, diz-me uma coisa. Quem? Eu? Sim. Tu estás com os robos dos Red Brands ou algo assim do género? Não. Não? Ok. Não tínhamos planeado nisso, portanto não estou. Eu tenho um cascol. Eu quis pegar um cascol para mim. Hello. Then, I guess it's time. Yeah, baby. I'm waiting for initiative. Próxima. Não sei se... Ah, é? Opa. Cinco. Uf. Cinco. Credo. É isso. E é cada um melhor que o outro, caralho. Ora, vamos lá experimentar aqui o combate nesta merda. Yeah. Eu vou rolar aqui no. Eu também vou rolar. A minha iniciativa foi péssima. Uau. Olha os meus rolls. Eu hoje estou mesmo incrível. Está privado, Tomás, não conseguimos ver. Ah, tá, sorry. Então, eu tive o DM, viu? Eu vi. Ora... Tive 9 e 5. Porque está lá no Combat Tracker. Pois diz, relaxa-te. Uau! Sim, eu tenho que rodar, mas eu não sei se posso mudar o valor depois aqui. É isso que eu também tenho que ver. Mas rola lá. Yeah. A gente já vê isso. E 14, e que melhor. Ei, it's not bad. Bem, eu por acaso aqui rolei melhor do que rolei no... Pois foi como aconteceu. É assim, se quiserem podemos rolar a iniciativa... Exatamente o mesmo. Podemos rolar a iniciativa aqui no Foundry, antes. Se calhar vai ter que ser. A menos que dê para mudar depois. Rolar a iniciativa no Foundry. Espera aí que eu tenho que abrir a... Não precisa. É só ali no chat. Vai no outro separador ali do lado, que é o Combat Encounters. Vai aparecer um dado ali no... Sim, ao lado. Ah! Uhum. The One Eye. O meu gajo chama-se Token. Yeah, não sei porquê. É um bocado... O meu também. Não sei porquê. You guys Token. It's okay. You guys o meu nome é Token. Muito bem. Estamos a ver antes ou os que rolamos no Roll 20? Hã? I mean, se conseguíssemos mudar. Yeah, deve dar, meu. Não? Eu não sei como. Yeah, também não. Ora, por causa é algo que eu nunca testei. Ora. O que é isto de ping? Ah! Yeah, para dar ping no. Dá sim, senhor, olha. É fazer update combatant.
Ah, eu não tenho acesso a isso. Nós não, não temos... Yeah. Ok, então Alice, diz-me quanto é que foi a tua iniciativa. No... Tenho que ver, mas acho que foi 9, se não me engano. 9, ok. 9. Foi 9. Okay, então, a minha foi 6. A tua... Foda-se. E a minha foi 5. Uau! Boas, guys. Why you guys do this to me? This is amazing. Estamos perdendo para um esqueleto, gente. Então, peraí. Ima, quanto é feito a iniciativa? 13. Ok, certo. Booty. É, tá, é o meu que está aí, eu rolei no... Ok, Gareth foi 9, certo? 9. Link. Um bando de osso, 6. O Piero foi 5 e tu foi 5. Ok. Yep. Um bando de osso inanimado tem mais vontade de lutar do que nós. Não, eu tenho um desprevenido. Exato. Então faz sentido. Mas é só um? Por enquanto, sim. Hey, you fuck around and find out, I guess. Yeah. Vão todos os atrás. É o bando de osso que eu falei, era de um só. É andando, levando todas as traps e assim descobrimos. Muito bem. Portanto, este que está mesmo ao teu lado vai-te tentar, vai, como é óbvio. Dialogar, claro. Yeah, claro que sim. Yeah, vai dialogar. Este que disseste, este que está aqui ao teu lado. Eu vou-te acertar, yeah, não, como é óbvio. Sim. Vou-te acertar de uma forma civilizada. Porque foi um 23. Pronto. Pois. For a total of 6 de damage. 6 damage? Yeah. Então tecnicamente não levo. Tenho 2 temporary hit points ainda. Fuck yeah! Nice. Let's go! E é o turno dele. Ima. Ah, pera, eu devia ter feito beginning combat. Eu vou avançar. Para aqui? Yeah. Exato. Aham. E vou... Ah, isto é interessante. Dar-lhe com... um ataque com o meu Warhammer de duas mãos. Fuck yeah, let's go. Ora bem, foi um 23 para acertar. Foda-se, mal deu. Tu só lhe deste mais 10 do que é o AC dele. Eu acho que ele safa. Caralho. Parece-me. Parece-me que sim. Está-me a faltar. Ah, não é. Ups. Não, vou dar mais. Oh, come on. Min damage? Então. Minimal damage, 4 dano. Hey, this is fine, damage is damage. Yeah, damage is damage. Damage is damage, let's go. That's all that matters, man. Booty, é o teu turno. Gareth, estás onde é que? 5, 10, 15, 20. Booty, tu também não tens nada, né? Portanto, quando passas aqui, este ativo... Yeah. Yeah. Olá! Este aqui vai-te atacar. Quando chegas aqui, ele levanta-se. Uma oportunidade de deck. Yep. É, não, eu estou-te a perguntar. Eu estou-te a voltar a pôr num sítio só exatamente para não ser assim. Olha, o gajo levantou-se e agora vais mamar com a oportunidade de deck. Como ele se levantou, tu ias, como ele se começou a mexer, tu ias continuar a fazer o mesmo caminho? Man, deixa-me só ver uma coisa, porque quando... Deixa-me ver a minha passive perception, quanto é que é? Eu acho que mesmo consegues perceber que ele... É um esqueleto a reanimar-se. Yeah, tipo, tu ias ver. Não... Ah, acho. Tu não és a vaca que é cega, mano. I'm going to rage. A minha personagem está tão pesada. Da palavra de antes do que disseram antes. O que é que eu estou a dizer? Que eu acho que ele nem ia ver. Ah, ok, pronto. Faz sentido. Então. Achas que sim? Claro, então pronto. Olha, vais levar pões lá onde estavas, vais levar uma oportunidade até aqui então. Não sei se vais. Pois. Prometo. 13. Não. Não vais. I'm going to rage. E o Booty vai stressed out. És tu que andas a falar na minha cabeça. Filha da mãe. Eu só estou a mover porque eu fiz aqui uma bolinha e estou a tentar apagá-la. Nem gostei, mas é. Se bem que para falar na cabeça não precisa de línguas. Tarantaranta. Como é que eu apago esta bolinha? É o ataque. Yes. Então, eu acho que 23 deve acertar. Yeah, acho que sim. Acho que sim. E damage vai ser. Mínimo damage. Uau! Wow. É damage? I'm fine! 5 damage. Ah não, pera, é 5 não, mais 2 porque eu estou ainda cage. Menos 7. That's something. Consegues ver o HP dele? Não. Ok. Era só para saber isso. Deixa-me só pôr aqui uma coisa. Cage, supostamente agora devia estar em cage, mas acho que aqui o isto não está a contar o cage, but yes. Ok. I don't know. É o teu turno? Uhum. Gareth. Ah, está aqui. Ah, não! Desculpa, isto mexeu-se sozinho. Estou a tentar voltar ao mapa. Não te preocupes. DM, estás onde é que? Eu vou para aqui. Tens vantagem? E aí? Uhum.
You have a say. Yes, sir. 16 para acertar? Acertas. Ok. Deixa-me tirar isto. Como é que eu tiro? Ah, sim. 12. Pronto, e vocês veem um warrior muito zangado, vi lá do caralho, espeta-lhe uma puta e escavaco em dois. Como é que com o irmão? Yeah, amazing. Morreu. O morto está morto. Yep, o morto morreu. O morto morreu. Yeah. E agora venho para aqui. Muito bem, né? Agora é a vez deste esqueleto. Vai para aqui. Ima! Ima! Let's go! Not. Não. 5, 6, 7. I will not hit you. Nice. Do not try to hit him up. Link, é o teu turno. Piero, estás on deck, portanto. Eu não consigo. Eu até tinha 16 da AC neste turno e tudo. Cadê-me, Sam? Eu não vejo nada, vou primeiro mover por aqui. Eu diria que ouves os barulhos à distância. Oh, ainda não vejo nada. Mas... aí já vejo um esqueleto morto. Sim, não, esqueleto morto eu já vi. Ah. Esqueleto morto. Yeah. Yeah, estou morto. Okay. Então nesse daqui, que é o que eu estou vendo, vou mandar um Ray of Frost. Ui, calma lá, ele vai participar. Manda uma scroll de Fireball. Vai usar aqui. Foda-se. 7 to hit, porque deu um crit feio, portanto... Yeah, falhaste. Oh. E aqui eu vou... 20, 25, venho assim. Pra aqui e ainda uso minha flex pra fechar a porta. Fucking man. Yo! Pera, usaste uma action pra fechar a porta, mas isso... Não, free action. Ah, free action, ok. Tecnicamente conta como uma action, interact with an object, mas it's fine, I'll allow it. No free action, um dos exemplos de coisas que tem ali é fechar a porta. É? Ok. Okay. Eu no meu DM screen tenho isso como action, interact with an object. Não, sim, isso é, mas se a pessoa quiser fazer um segundo, aí tem que usar uma ação. Muito bem, né? Acho que é isso. Porta não é um objeto, estás a ver? Porta é porta. A door is a door. Exato, é uma entidade ela mesma. Mais nada. Dado o respeito que lhes damos, é verdade. Tanto respeito que lhes damos. I mean, you're not wrong. Agora sou é o Piero, né? O fucking bot decidiu cagar a minha alma. Eu fui embora há bocadinho. Yeah. E back. Ok, então vai para aqui, vai para aqui. Wow. Yeah. E ele está sem spell slots. Vicious Mockery. Ele não tem Vicious Mockery. Why? Ele tem Light e Minor Illusion. Hey, you got something? Vou criar... I mean... vou fazer... Não, pera, deixa-me ler Minor Illusion. Eu ponho-me a tocar viola. Ele toca o bicho. Eu posso criar uma caixa de papelão em cima, na cabeça do esqueleto? You can certainly try. I mean... com Minor Illusion. Não foi isso que fizeram, tipo, na... Sim, é por isso que eu estou a criar. Sorry, Link, eu estou a roubar aí, tem. Ei! Não, do it! Funciona. É um catrip, sou. Claro, mano. Agora, tem blind vision. Por algum motivo, já queria, tipo, logo uma caixa. Tá aí. I guess. Não precisavas, eu tinha... Não, é automático. É automático do Foundry. Ok, cool. Quando clicas no Minor Illusion, aparece logo tipo a fazer uma caixinha. Oh, that's cool. Didn't know that. Uh-huh. Pronto. Sendo assim. Capesque. É o teu turno. Parkour! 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 Não, o gajo não passa por baixo do rima. Ele salta por cima. Salta por cima, vai para cima do esqueleto morto. Tá, tá, tá. Parkour! Tá, tá, tá. 12. Falha. Isso foi com uma vantagem? Yeah. Pera, isso foi com uma vantagem? God damn, son. 5 e 6. You rolled shite. Yeah. God damn. Well, that's it. That's it. What's happened? I'm gonna smack him.
I'm gonna smack him. Mesma coisa. Mesmo two-handed Warhammer. Let's go. Okay. Puto, uma martelada nesses cornos. Eu falhei. Então, really? Play 8. Play não, play um 3, total de 8. Uau. Estes 4 vão nos matar a todos. E com isto, é o turno de Puti. Yeah, então, eu... He's a very good skeleton. Vamos estar todos a rodear o esqueleto a tentar acertar. Mano, esse esqueleto veio do dia de Los Muertos, mano. O gajo está a dançar na vossa cara. Oh, yeah, ele está a gozar connosco também. Advantage. Eu tenho um gift piece. 18. Let's go! Nice. Damage. Oh! 10. 10? Boa! Bom damage, sim senhor. Nós contra os cu. Mano, era 20, porque isto acho que nem está a contar com o Rage também. Yeah, nem está a contar com o Rage, porque o Rage não está a contar. Pera, o Rage é mais 2. O Rage é mais 2 só. Sim, para o dano, não para o ataque. Ah, é sim, para o dano. True. Yeah. Mas, yeah, 10. Mas, já está então. Por um motivo não está ali a contar. Já está então. Já bateu certinho. Olha, não. Está-te a contar é no ataque. E não no damage. Não. O ataque é a proficiência. É aquela proficiência. Aquele... Ah, proficiência. Se tivesse metido no 4. Não. Está bem. Não, eu vou atacá-lo. Foi 24 para acertar. Capita! Yeah. Exatamente. 12 de dano. Mano, este fucking fighter, eu estava a carregar a vida toda. Zé. Desculpa, eu adoro fighter. Ideia, motherfuckers. Pronto, faria isto, acertasse. Neste momento, estão fora de combate. Yeah. Por enquanto, nós já desempate. Deixa-me só fazer um teste. Exatamente. Rolly, início. Não, estou a brincar, mas let's go. Não, espera. Ou com a de cargões, estava à espera. Tu, o riso dele. A mulher era óbvio. Como é que fazemos com as iniciativas? As iniciativas podem ser as mesmas. I guess, sim. Mas a cega? Espera, quem é que foi o último? Foi o Gareth. Foi o Gareth. És tu o Link. Gareth, agora é o Link. Ele está aqui tipo, okay. Oh shit, pera, não era isto que eu queria. Ele volta para trás. Achei que tinha acabado já aqui. Está o Link a entrar na sala e o Ima as costas pelo esqueleto. Um outro Link a acertar, muito bem, um outro crit feio. Oh my god. Eu estou a pensar que o Frutas está a ser simpático e não está a pedir para relaxar outra vez para ver se acerta sem alguém. Eu acho a piada que ele vai lá fugir para trás. Ele está a ser simpático. Não, opa, é daquelas cenas tipo, em lower levels isso pode levar a... facilmente a mortes, então eu estou a dar à bébia. Quando o pessoal começar a ter mais... Isso aí, na verdade, do 1 é uma... Nem sequer uma regra opcional, é uma house rule muito, muito popular, vamos dizer, mas... Sim, como tu usaste, mas eu gostei, também achei engraçado, também. Esqueci-me de voltar a pôr a música de combate, já. Piero. O Piero fica a fazer carinho no papagaio. Pessoal, vocês têm que ir buscar todos os cascóis. Yeah. Eu fico a fazer carinho. E já lá vamos. No papagaio, porque. I don't have nothing. By the way, vamos matar este esqueleto que tenho que ir fazer tal chamada. Então, acerta-o e mata-o. Let's go. I'll try. You will definitely enjoy. My turn. Yes, sir. Eldritch Blast. Eldritch Blast. 16. Estou à espera de uma vida. Mais flavor. Pog. Very good. Hey, nice damage. 12. 12. Nice. 12 force damage. Bem bom, Zé, bem bom. Uhum. Foi quase max damage. But he's still standing. I'm still standing. E agora é o turno dele e vai tentar atacar o imã. Mas com a minha sorte que eu vou conseguir acertar o caralho do imã, mas está-se bem. Yeah. Pô, gastei um 20. Foi um 11. Falhou! O esqueleto ainda está a levantar, tenta atacar o imã. O imã dá só assim, que ele desvia para o lado, já não vê o ataque a ver. Tipo, está-se bem, agora é teu turno. 18. 18, acertas. One damage. Isto foi 11 de dano. 11 de dano. You kill it, how you do it? Eu quero. Smash. Fazer um strike meu Warhammer de baixo para cima. De maneira que acerte no crânio e o manda voar de uma ponta à outra da sala. Ponto strike! Holy shit! E vocês vão ver. O esqueleto voar com o caralho. Home run! Completamente. Okay. Guys, eu dou um approving nod do estilo. For sure.
né? For sure. Ok, malta. Continua então, eu já volto, tá bem? Ok, ok, ok. Até já. Até já. Já agora, nós, personagens, não nos apercebemos que eles levantaram porque não tínhamos cascola, certo? Não, nope. Ninguém sabe nada. A minha era algo. Eu tenho cascola já agora. Eu peguei não porque quis. Okay. Achei que combinava bem com o meu tom de pele. Acho que sim, acho que sim. Ok. Acho que sim, acho que sim. Eu quando vejo esses mortos-vivos, eu chego e falo assim. Desde criança, nós elfos somos treinados a odiar os mortos-vivos. E nada consegui fazer nesse combate. Que vergonha. Faz melhor para a próxima. Gambare, gambare. Obrigado, Walter, por darem cabo a essas aberrações. Ok. Estamos aqui para isso. Eu vou abrir. Espera. Alguém quer abrir uma porta? Ou... Ah, por tu. Já estás aí. Eu abro a porta. Ah, eu entretanto vou mandando false live até calhar 8. Tu andaste. É grátis, portanto. Yeah, yeah. Yep, sim. What do you want? Alguém vai mover o... Sim, sim, já vou bem. Ah, o Rima. O Rima, porque ele é logo... Ora, essa porta dá para um corredor que não vai a lugar nenhum. Nem é suspeito. Não, calma. Oh, não. Eu ia perguntar o que eram estas coisinhas, mas choro. são as colunas, não é? Eu ia dizer, isso basicamente são as mesmas colunas que tu viste... Na sala anterior, tipo aqui nos cantinhos, estás a ver? São exatamente o mesmo tipo de colunas. Não tinha reparado. As paredes estão decoradas com colunas falsas. Every 10 feet. Estas double doors, deste lado vocês veem que têm... são outra vez de copper plate. Mas este já está tipo verde, tipo estátua da liberdade. E o desenho que estava na porta, se vocês tivessem entrado deste lado, tinham visto inicialmente, era de uma figura angelical. Um morno, tipo um anjo tipo em pranto. No entanto, eu vou-te pedir que me faças uma perception. Quem? Alice, sim. Okay. Perception. Performance perception. Ah, 16. Agora rola-me Dex. Normal? Normal. Natural 20! 22! Nice! Eu adoro este som. Já, yeah, foi awesome. Tu estavas a andar em frente. Mas estavas mesmo com atenção, tipo, estavas a olhar para os pilares, tipo, estavas, you know, a apreciar a diferença da arquitetura para este corredor. Uhum. E tu sentes num momento que, tipo, pões o pé em falso e vês que o chão começa a desabar. Mas como tu estavas tão interessada nos pilares, tu tiveste sorte e tu reparas que assim nas bordinhas da parede tens tipo uma narrow passage e era exatamente o que tu te encontras aí quando o chão desaba nestes 10 feet à tua frente. Ou seja, aqui à frente está tudo destruído. Exatamente, tens tipo uma zona... Eu não sei se vocês conseguem ver o desenho. Conseguem? Sim. Okay. Isso aí, tipo, desabou. Caiu para baixo. E ele está numa bordinha. Imaginem, tipo, o desenho animado que está assim encostado à parede, tipo... E não dá para continuar pela bordinha? Ou tem... Dá para continuar pela bordinha. Dá sim, senhor. Eu vou continuar pela bordinha. Tem que fazer algum teste? Que é só... Não, ela sacou um Natural 20 e não tem que fazer teste nenhum. Não, eu estou falando para os outros. Os outros, quando lá chegarem, logo vi. Exatamente. Okay. Eu por acaso vou ficar aqui atrás, aqui nessa salinha muito simpática, com cheio de mortos-vivos. O Buri vai tentar. Uhum. Então faz lá aí um Dex check. Ok. Um acrobatics. Eu vejo alguma coisa aqui em cima de mim, é? Não. É só para fazer um acrobatics.
Ah, acrobatic. Uhum. Deixa-me abrir a ficha um segundo. Dex check. É um acrobatic seat. Acrobatics. Foda-se, eu estou a rolar bem hoje. 11. 11. Passa sem problema. Oh, god damn it. Mas é que era... Ui! É, eu já estava a ver uma pedra caindo na tola. Temos de ter alguma porta, Uri. Tranquilo, tranquilo. O Rima... Está a ver alguma porta aí? Bem, eu... Vamos... Eu começo a palpar à procura de portas. Eu também. Ou passagens secretas. Eu vou do outro lado à procura também. Actually, deixa-me só ver uma coisa que eu acho que... Yeah, isso tem um erro da minha parte. Peraí, o DM faz erros? Oh. I know it's weird, but it happens, man. Wow. God's made mistakes. I am one of them. Foda-se. Yeah. All that escalated quickly. Tens tipo uma passagem underneath até esta porta aqui, digamos. Ok, isto tem continuação, pessoal. Uma continuação grandita, pelo que eu estou a ver. Tem aqui uma porta... Outro bolho, quer? Peraí, então nesse caso vou tentar atravessar. Digamos assim. Muito... E queres que eu tire uma corda antes de atravessares? Não. Não, I got this. Alguém que controle o rima para avançar? Porque acho que ele iria na frente também. É um dex check, não é? Exatamente. Uhum. Acrobatics ou whatever. Damn. É um athletics, desculpa. Athletics? Era athletics? Acrobatics, ai, tudo disléxico, foda-se. Okay. Desculpa, mano, desculpa. Athletics, okay, não, I got it, 16. Passas na boa, mano. Tranquilo. Isso. Fiz isto toda a minha vida. Alguém quer que eu tire cordinhas? Já vai o elfo cair aqui, pessoal. Lá vai o elfo cair. Vou roubar dois uns aqui. Não, tranquilo. Vamos lá, acrobático. 15. Não, passas na boa, mano. Os jovens são destes. Aqui vai tentar o Piero. Voltei, I'm sorry. Nice. Faz um acrobático. Temos tempo a passar este... Isto branco desabou e tem tipo cantinhos onde tu podes passar. Tens de fazer um acrobatic check. Se quiseres, eu posso tirar cordas. Ninguém quis a minha corda ainda, mas quiseres okay. Eu tiro a tua corda para segurança se eu puder fazer o check de acrobatics também. Ok. Link. Fruta. Ah. Guys, uma coisa de cada vez. Deixa toda a gente passar primeiro. Eu não sei porquê, Frutas, eu tô conseguindo ver uma linha tipo aqui assim, ó, de... Tá revelado o mapa pra mim aqui, essa... It's fine, don't worry. Ok, Frutas, agora já deu uma diminuída. Quanto é que foi o resultado? Sim, agora, não, o Piero teve um 9. Um 9? Well... Ele agarrou a minha corda ou não? Deixaste a mandar? Eu estou a ser, tipo, quem quiser corda eu atiro. Ah, pois... É, tá, eu não sei o confiante ele é para esse ponto. O que é que vocês acham, pessoal? Eu diria que ele pecaria, sim. Então rola outra vez. Já rolei. Mas eu já rolei, agora não sei se o... Eu dou-te vantagem. Ah. Eu com a corda dou vantagem, portanto rola outra vez. Ok. Mais uma vez, então. Deu... 9. 9 outra vez! 9 outra vez. Ok, tu vou-te pedir que me roles 2d6. Ok. Oito. Vocês veem o Pierre, né, que estava a avançar. Ele ia agarrar a corda do Gareth, mas tipo, não foi a coisa mais destra da sua vida. E ele cai. 20 feet para baixo. E leva esse 8 de... E já agora, o buraco o que tem? É só terra mesmo? Tipo, só terra. Não tem nada... Ah, tá. É literalmente tipo o chão que se deu e foi tudo com o caralho. Ah, sim, mas não, não tem uma cave, nada assim, não é? Não é tipo nada. Um outro corredor, não é só. Aliás, tá bom. E olha, eu vou ser um Masterful God. Dá aí um deck saving throw. Saving throw. Do pior. Sim. Saving, okay. Aqui. Saving. Normal. 20. Nice. Ok, o gajo ele não tem uma boa dexterdade. Ele não cai. Digamos que ele tenta agarrar a corda, ele tropeça, mas como a corda está a ser agarrada, tipo, vai só tipo contra, vai tipo só contra a parede, mas não leva damage, tipo, é tranquilo. Gareth puxa e ele passa para o outro lado. Foi só tipo um pequeno percalço. Pronto. Ima, queres corda também? Ui! Sim, por favor. Ima, tu consegues! Agora. Ima, tu consegues! É acrobatics, é isso? Sim. Uhum. Yes.
Eu vou gritar, Hima, Hima. Tem vantagem ou é tipo... Tens vantagem, normal, tens vantagem. Okay, okay. Concorda, tens vantagem. Eu estou aqui a tirar a cordinha toda a gente. Yes. Cordinha de segurança. Ok, eu tenho, eu leio um crit fail e depois leio um 11. Um 11? Então... Pum! 11 já adicionando, já. Here I go! Here you go! Rolando 2d6, por favor. Então, pera. Ó, Link. Ó, Frutas. Então, eu também tinha que ir. Porquê? Eu tinha dito que tinha calhado um 11. Foi um 11 que te calhou? Já, yeah, yeah. E tu passou. Mas eu também tinha dito que tinha passado. Peraí. Tinha sim. Já. Desculpa, desculpa. Ainda bem que vocês me estão a chamar a atenção. Aqui é a 10, tu passas, desculpa. Ah, ok. Das duas, uma, ou tu passavas ou eu voltava no tempo. Não, desculpa. Eu hoje estou bem cansado. É, tudo bem. Sorry, guys. Mas ainda bem que vocês estão aqui para me chamar a atenção. Tu passas, passas tranquilo. Tu. Okay. Tu agarraste a corda, just in case, mas passas ali, tipo, na berma, sem um único stress. Easy peasy. Very well. Eu chego ao cara e fico obrigado. De nada. Eu posso guardar a minha cordinha, tipo... Eu vou abrir a porta. Tens outras coisas para além da porta, já agora. Está escuro para mim, não consigo ver nada. Não, só tenho então eu vou abrir. Estás além da porta? Antes tinhas aqui e outras coisas. Ok, não interessa. Para cá e para cá assim não tem nada? Sim, epá, eu não... Como eu disse, a minha luz é o Rima. Guys, tecnicamente, vocês nunca souberam que havia nada do outro lado, porque é uma passagem por baixo de, uma, de outra passagem. Ah, ok. Yeah. Então eu vou abrir a porta. Exatamente. Yeah, agora dá para ver. Yeah, está ok. Isso é uma parede, sim. Deve ser yes. Um erro qualquer de... Porque eu via tudo à volta, exceto este corredor preto. Yeah. Eu agora vou tirar aquelas duas paredes que tive que fazer por causa desse bugzito. Mas pronto, assim vocês já têm a noção. Yeah, agora, Okay. Mas vocês passam, vocês vêm... Vocês vêm nesta daqui, tipo, passam por baixo de onde está o Link e vêm parar aqui assim. Ok. Depois tem estas escadas que sobem para outra situação. Ok. Pronto. Vocês... Não. Vocês estão no que seria um celeiro, digamos. Tem pedras de... Tem... O chão é pedra, laminado mesmo, tipo pedrinha bem tratada, estás a ver? Não é tipo a puta da garota que estava do outro lado. Vocês veem uma porta cá em cima. E vês, não é uma piscina, mas é assim uma cisterna, tipo um tanque para lavar a roupa, sabes? E tanto da parte de cima como da parte de baixo, vocês veem kegs and barrels. Digam-me, o que querem fazer? I want to, mas eu vou ser perguntado que tem muito labrego para isso, então eu vou ignorar o tanque de água. You know what I mean. Eu não mexo nesse trago disso quando eu joguei o Death House lá. Num posto e apareceu uns inimigos ali. É tão difícil o player saber da merda. É tão fodido o player saber da merda, mas o personagem ser tão burro para caralho. Ainda me disseram no dia assim: toda a gente sabe que nunca se mexe num poço. Desculpa, pessoal. É do género: I didn't. Eu vou. Quero abrir um dos kegs. Ok, queres abrir um dos kegs? Ok. Opa, aqui, só para poder. Estás à procura de alguma coisa em específico nos kegs? Não, só quero ver o que é que eles têm. Pronto, basicamente os kegs têm. Os kegs e os barrels têm as coisas que foram roubadas de Phandalin, os mantimentos que já foram levados do Sleeping Giant estão aqui nestes barris. Estão aqui. Ok. Yeah, nos kegs tu encontras. Diz, desculpa. Se consegues estimar para quantas pessoas é que estes mantimentos são suficientes? Dá-me só um segundo. Ricardo, fez perguntas difíceis. Dá mais ou menos para cerca de 30 pessoas. Portanto, os que tu viste aqui, os que tu viste no Sleeping Giant, no total daria cerca de 30 pessoas. Muita pessoa. Ok. Eu vou abrir esta porta. Oh! Estava a ver. Oh, God. Eu não estou aí. Foi um logo atrás do. Até o Rimi o Guerra, deixa-me só pôr o Pierro aqui assim no meio. Tipo, só... Ai, Vrasori, esqueci-me. Não, é problema. Esse problema. O objetivo, não. Não, não, foi o que nós temos. Tipo, deixa o gajo para trás depois. Yeah, então. Ok. I need everyone to roll. Exato.
É porque eu estou babysitting ele, então. Don't worry, man. Don't worry. Oh, come on. Outra vez? Not very good. Estamos juntos. Epá, estamos todos a rolar. Epá. Não é por nada, mas o Erden está a destoar. 3? 24! Natural 20! Natural 20! O gajo que não tem spell slot teve um. Ei! Ele não tem nenhuma arma, nem o caralho! Não! É pá, até agora que ele me mostra, ele nunca vai para a frontline. Eu não vou meter-lhe na frontline. Não tem um crossbow? Não tem um Raper, meu caralho. E até falo que usa o rapier assim como se fosse o arco do violino e não sei o quê. Ok, mas olha, ele é o primeiro, certo, então? Uhum. Mas como é que eu vou me aproximar? Aqui, ó. 5, 10, 15... Não tem nada. Ah, este turno de Romas. Se não tem nada canos? Nope. E ele, por acaso, está mesmo tapped out. Já, yeah, ele só tem... Ele pode mandar uma dagger. That's it. É assim, a única... Este também este pode... o Smoker aí, não tem? Não, ele tem Minor Illusion e Light, já tinha dito. Só se disseste, tipo, para pegar a dagger. Tipo, yeah, ele está sequíssimo. Ele está sequíssimo. Não também mais nada fora o papagaio dar help. Yeah. Yeah, eu diria que era o papagaio dar help, mas deixa-me ver uma coisa. Como agora tenho estado habituado ao 1D&D. Desculpa, o 1D&D. Tenho que estar habituado agora ao bar do 1D&D. Deixa-me ler aqui o bar aqui Spirage. Bônus action tem que dar antes e a pessoa. Sim, é bônus, mas é isso que eu queria verificar. Então, vai como. Vai dar help. Deixa eu ver quem é que vai ser. A ordem, então. Será? Ele vai dar help no. No Uri. É o papagaio. O papagaio? Vai dar help. Aqui vai dar. Ah! Inimigos! Inimigos! E vou dar Bardic Inspiration no Garrett. Yeah. No Garrett. Isso é rolar um D4 quando der jeito, não é? Um D4 não, acho que é um D6. Um D6, ok, pronto. Estou a perceber porque é que o caralho do vosso token está só a dizer token. A próxima sessão já vou ver. Já vou ver dessa merda. Ora bem, meu nome é Token. Meu nome é Token. E eu vim de uma vila distante. Ora bem. Só tokens. This is gonna be a shit show. Yeah, ele não vai ser acertar. Let's go! Com 11. Nope. Não acerta. Ok. Rip, sei lá. Segundo ataque. 15. Oh! Não. Não? Let's go! Muito bom. Muito bom, sim senhor. Deixa-me ver uma coisa. Uhum. E é o turno dele, então. Ok. Excellent, let's go. Link, és tu. Okay. Desculpa. Muito bem. Já vai um Ray of Frost ali nesse que está na... Na front line. Sim. Está mais à frente. 14. Acerta. Ok. 7 de dano. Muito bem. E ele tem 10 feats reduzido de velocidade. Alright, nice. Eu vou andar aqui. Não é que eu sou um pouco. 10, 15. Ele dá um spell e fora. Não, chama-lhe burro. Nem dá em maior. Muito bem, pronto. Será que é uma com isso até ser maturo? Se preferirem, eu posso pôr assim, se vocês passarem o token por cima dele, vai aparecer o HP. Ora, este vai passar por aqui. Ah, okay. Sim. Ah, é, pois tem. Yeah. Uri. Lo siento. Natural fucking 1, não sinto nada. Não. Natural fucking 20. 880. É 880. Completamente. Não existe outra definição de além de 880. Então diz-me lá. 50-10. Foda-se. É uma arma encantada. São brutas da morte. 11 de damage. Tá puta. Ok, yeah. Tecnicamente. E still up, I guess. Tecnicamente perdi 3 de vida. Exato, nice. Por causa dos 8 pontos de. Let's fucking go. Agora é o teu turno. Agora sou eu. Exato.
but you got helped. Yes, don't forget you have the piriquito. Yep, yeah, advantage. Mm-hmm. Mas eu não estou numa boa situação. Pois não. Are you sure? Atire-te para a água. E vês que eu te amo, porra. You'll never catch me alive. E vocês estão demasiado próximos de mim. Sorry. I'm trying to help you. The hell is that supposed to mean? Yeah. It's a fuck around and find out, I guess. I guess. Alright. Bora. Vou atacar os gajos. Está à minha frente, man. Let's go. Vantagem por causa do help. Yes. This is gonna go great. 18. Acerta. Battle Axe. Max damage, 12. Caputa. Nice. He's a goner. O irmão anda a aprender com o outro. Let's go. Queres descrever como é que limpaste o seu gajo? Não, é o primeiro gajo aqui. Ok, e dead, e go. E agora vou para aqui e tapar a porta. Muito bem, né? Gareth. E é vou-me aproximar. Eu vou tirar só aquele gajo só para não ficar em cima do teu token, está bem? Sure. E let's do this. Era um 16? Uhum. É que eu rolei um 10, estou a ver se vale a pena gastar o 16 para... Para acertar? Se queres limpar-lo logo, já. Yeah. E queres aproveitar. Vou... 14, acerto. Yeah. Ok, então vai. Oh, falha. Eu falei sim. Yep. Acho que não vale a pena. Acho que não tenho mais grande coisa. Podia usar Accent Shirts, não sei se vale a pena. Eu aí também não posso dizer nada. Sim. We're fine. É ainda o início da. Eu fico aqui. Não faço mais nada. Deixa aí para o chefe. Agora é o turno do outro. Come at me. Isto vai acertar com um 19. Nope, shield. Yeah, let's go! O gajo vai dar a primeira chinada e vê assim que a suposta espada hits contact. There's like an invisible force. O gajo não contente vai ao segundo. 16. Com o shield, não. É, yeah, mesmo sem o shield. Let's go! Não acertou. Ele não faz nada. Yay. Rima. Imba, vai para aqui. Buti, estás onde é que? Ora bem. Eu vou atacar com... o Handed Warhammer, não é mesmo? Claro, então tens um big ass fucking hammer. Let's go. Man... Um clérigo. Mano, o gajo foi Warhammer, a gente é que não sabe. Dá onde? É mesmo fucking Warhammer. I miss. Rolaste quanto? 11. You miss! Não! Aí! Aqui o pescoço, porque isto agora vai ser incrível. E vou aproveitar e bonus action, vou usar o meu. Como é que chama? Where is it? Acho que chama-se Hardness Power. Hardness Divine Power, para recuperar um spell slot. Oh, nice! Nice. Muito bem, né? Booty. I'm going! Eu vou ver com o pessoal ali. Não com muitas dificuldades, mas ele está com vontade de esticar um pouco as pernas. Apesar de queres dar uma derda. Mando um hand axe e base aqui. Eu pensei que ia abrir outra porta. Damn, come on. Eu ia fazer isso se não houvesse mais nenhum. Eu ia fazer logo isso, mas não. Eu vou fazer Hammering Horns. Uhum. Ah, não é Hammering Horns, é Going Rush. Goring Rush, onde eu vou fucking, outra vez, fucking dash e vou em direção a ele com os cortes. Tens quanto ele tem linha reta, total? Perfeitinho. Dá, é com dash, então é 60. Eu já tive a fazer as contas, no máximo gasto 50. Se não estou engano. É 10, aqui é 15, mas... Como é que rodou aí? Aqui 10, 20. I can't do the shit. 30.
Tem que haver uma maneira de fazer essa merda. 50. Posso fazer assim? Com um botão. Eu também não sei por acaso. É assim. Yeah, sim. Gosto de 50 feet. Yeah, I know. Let's go. Eu vou. Ele tem linha perfeita de just... Eu venho aí... Corre nada no corpo. E agora, andar com os chifres. E eles acertam, se o que tu dizes. Eles acertam. Ah, horns. E aqui não está nesta secção. Coring Rush. Aqui também não. Eu também vou dizer que seja um... Não é harm. Eu vou dizer que vais ver no D&D Beyond. Vai ter que ser um D&D Beyond. Mais fácil ter a tua cara do shit lá aberta, mano. Uhum. Por uma questão de celeridade, acaba por facilitar. É verdade. 22. Let's go! E 7 de dano. Ei, damage is damage, motherfucker. Uhum. E ele não tinha levado nenhum. Pois não. Eu falei um ataque. Let's go! E agora estou outra vez com o Piero. Oh. Ah, isso é so sad. A seguir, sem spell slots. Yeah, that's sucks. Oh, the misery. Everybody. Temos que comprar um crossbow. Yeah, mesmo. Um crossbow. Epá, ele é boa. Epá, ainda por cima que está toda a gente à volta do homem, boy. Ela é boa? What? Não, está toda a gente em volta do boy. Ah, sim, não há muito que eu possa fazer. Epá. Está aqui um boy. Yeah, indeed. Ele vai mandar a dagger, I guess. Hey, up to you, Zé. Let's go. A deve te improvise overcome, meu. É, ele vai mandar a dagger. Sim, tens. Tens vantagem. 21. Oh. Certo, mas sério. Minimal damage 4. God damn. Hey, still, damage is damage. It's damage. Yes, sir. Damage is damage. E o daggerzinho vai ao vart. Acho que ele só tem mesmo uma tegra, deixa-me só confirmar. Erdan, é o teu turno. Ok. Vamos a ver como está a situação. 5. Vamos ver como está a correr com base. 15. Eu sei que ele vai se afastar mesmo. Okay. Pô, caralho! Ai, não. Mais. Muito bem. Nesse daqui então, eu só vejo metade. Então, para não atacar com cover. Eu vou mandar um Mind Sliver e tem que fazer um saving throw de inteligência. Vamos lá ver se o homem é fino. Não, não é. Era... C14. Foi um 0. Ele leva 3 de dano. Mano. E se precisar fazer um outro saving throw, desconta um D4. Mano, eu então, rolei faz... um natural 1. Menos 1, dá um 0. É isso aí, pessoal. Ai, que puta, mano. Que burro do cacete, Zé. Ora bem, este gajo está-se a ver rodeado de gente, ao caralho. Ele vai atacar. Eu ia dizer que ele ia atacar o maior de vocês, mas vocês são os três grandes para caralho, foda-se. Não, ele vai atacar o Gareth, que acaba por ser. O Ima está literalmente à frente dele do mesmo tamanho. O Gareth está em baixo, o gajo vai sentir confiançudo. Vamos lá ver. 17. Deixa-me ver porque não sei. Acerta é armor class. Yeah, ok. O primeiro que ataca acerta, o segundo não acerta. Nem que ele se foda. Não estou a ver como é que isso ia ajudar, mas. Primeiro ataque. Ah, não, foi que foi uma questão do roleplay, não ia dar vantagem nenhuma. Achas? Não. Não estou a ver como é que ele se fodendo ia dar. Ah, ia ajudar a situação. Ele sabe que vai morrer, it's fine at this point. Levas 4 de piercing da magia. Ok. Uri, és tu, Gareth, estás onde é que? Eu vou dizer, Gareth, ajuda-me com este. Vou aqui para trás dele. Muito bem, né? E vou dar ready action para só atacar quando o Gareth atacar. Muito bem, né? Fazer um combo move. Yes sir, let's go! Ah. Alguém está a estudar as rules. Meu, anda tanto tempo a querer fazer uma. É bem fixe, não? Porque permite cenas assim, tipo, que eu pessoalmente acho que são bem fixe em termos de roleplay. E pronto, é só o meu turno. Gareth. Eu aproximo e vamos... Atacar os dois com vantagem, let's go. Claro. Assim é que é, caralho. Portanto, rolem os dois ataques. Oh, por que eu não fiz isso? 25.
24. Fui. Eu acho que este gajo vai ser trespassado e vai morrer de uma vez só. Oh, fuck. 5. 10. Como é que vocês o matam? Vais atacar por cima ou por baixo? Tá bem. Pode ser por cima. Ok, então quando ele está destruído, eu tentar bloquear por cima, eu vou-lhe cortar a parte de trás dos joelhos. Ele pode cair e eu decapito. Olha, nice. I like it, Picasso. Muito bem. E pronto, foi o vosso turno. Nice. Eu vou continuar a tentar acertar neste parou. Né? Vocês veem tipo aqueles dois, ao mesmo tempo vocês lá dentro da outra sala está a acontecer uma puta na chacina. Um vai aos joelhos, outro vai ao pescoço. Uma puta na sangria. É sério? Tão puto. Que tu... um dois. Foda-se. Portanto, deu certo. Also, I guess. Guess not, motherfucker. God damn. Estou demasiado longe do ar livre. Estás demasiado longe do ar livre. Para estar debaixo de terra não te ajuda. Great X. Na bochecha. É, não se acertou, né? Booty, please. 22 acerta. Acerta. E de damage. Foi 8. 8. Muito bem, né? Motherfucker is still standing. Por um duvido. Agora é o Piero. Já tem espaço. Yeah, ele. É o Piero que vai matar, rapaz. Agora falha. O cara é sempre que gosta de boeda, que serve, então é bem difícil falhar. Mas como eu acabei de falar, isto vai falhar. Yeah, exatamente. É um total de? 11. Exatamente porque 11 eu falei. 11 falha, já. Yeah. Herda? Herda também não. Ele tem um dia. Só vem ele sem esconderijo. Então. Yamamgui. Sim, Yamamgui, ele morre. Ok, olha. Eu vou até com a coragem de andar um pouquinho mais pra cá, sim. Oh! Oh! Estás a ver o cabelo? Trabalho no Ray of Light. Let's go. Por acaso até podias atacar com o outro que ele tinha menos. Tinha desvantagem. Não acertas. Disseste tudo. Foi 8? Foi 8. We are on fire, guys. O gajo já está tão debilitado. Força a voltar! Vocês estão tipo a atacar o gajo um bocadinho mais acima, mas já está mais encolhido, está tudo fodido. A brincar com a comida, literalmente. Olha, este gajo agora quase que entra em range só porque quer sobreviver, caralho. Ora, Booty, 15, acerta-te? Não. Let's go! E este também pode acertar porque é um 16. Ah, não, 16 acerta. 16 acerta. É, 16 acerta. Ok. Portanto, não, 1d6. Uau, 8 de piercing damage. Porra. Yeah, o homem está mesmo na puta da morte, na hora da morte, e o gajo está tipo a sentir os calos, apertados. É, isso vai em 24 de vida. E tu nem deste rage agora? Não. Não vi indecida. Yeah, sim, de facto não havia. Uri, é o teu turno. E cara, estás um 10. Deixa-me só fazer aqui umas contas. E quase que me vejo. Se eu vou para ali é 15, depois 25. E tenho que matar, ou então tenho de ir para o tanque. Sim. Eu posso me agachar, saltas em cima dele e vou para cima dele logo assim. Ou vou atacar o sacana com o meu Battle Axe. Let's go! 15. Acertas. Excellent. Oh! 11 de dano. Ia com caralho que overkill, Zé. Eu tinha um de vida. Ele estava um de vida. Yeah, o gajo estava um de vida, Zé. Só por uma questão de espaço, deixa-me ir para o outro. Nossa senhora. Yeah. Que overkill bruto, Zé. Well, and you are out of combat, guys. Nice. Yeah. Ah, into my only way. Sim, vou outra vez dar cast a False Life. Eu vim aqui pegar a minha adaga. O Pierre vai pegar a adaga. Sim, faz sentido. Ai, a caga nesta hora, Zé, foda-se. Como é que eu vim parar aqui? Ai, temos aqui mais papeizinhos, não temos? Mais envelopes em cima da cama. Frutas, diz-me que estás a ver onde eu estou. Espera. I have no idea how the fuck you got there, mas já não estás. Como é que eu fiz aquilo? Não faço ideia. Na parede?
Eu estava na parede. Ele conseguiu passar na parede, mas a parede não tem nenhuma falha, que eu fiz uma até ao caralho, não sei como. Meu, isto é típico de mim. Tudo que é mapa e jogo é bugado. Tu consegues dar bala. Ele já bugou Minecraft, já bugou Warfare, ele buga tudo. Foda-se. Pronto, esta sala onde vocês estão, isto parece-vos ser um storeroom que foi transformado em living quarters, tipo um bocado à força. Vocês têm duas camas de double bunkers, estás a ver? Tipo quatro camas aí, que estão perto das paredes, e é barris e crates na parte sul. Ok. Algum tipo de loot? É loot. Vocês encontram nos Red Brands três cintos com bolsos, digamos, que têm tesouros. Ora, eu vou pôr aqui no chat, é mais fácil, certo? Show. Primeiro bolso, digamos, tem isto. Segundo bolso, isto. Estou disléxico dos dedos. Claramente um bolso era mais rico que o outro. Yeah. E o outro tinha... Era o bolso mais rico ainda, digamos. Uau! Yeah. Adicionalmente, tem também os cloaks que estão nos bunkers. Alguém quer colecioná-los? Gotta catch them all. Não, eu dispenso. This is fine. Mas, se esta cena do tiver acabado, eu quero procurar por uma passagem secreta, semelhante à outra. Muito bem, né? Vais procurar aonde agora? Nesta parede, onde eu estou. Okay. Queres ajuda? Já que estou aqui também. Sure. Rola-me investigação, né? Qual é o meu modifier? Não é? Bem, entretanto vou limpando a minha ferida com tu com não água encontras nada. Tanque. Ok. Ah, pera, mas tenho vantagem por causa da ajuda ou não? Sim. Sim, terias. Ah, ok. Pensei que já tinha sido com vantagem, desculpa. Não, foi 16 agora. Continuas a não encontrar nada. Understandable. Have a nice day. Thank you, come again. Foi bom, tipo, thank you, come again. Uri, diz-me uma cena, quando estás aí a lavar as feridas, estás mesmo só a lavar feridas ou what the fuck are you doing? Oh meu Deus, a rega do poço. Sim, direito a lavar, mas estou prestando atenção a ver se vejo alguma coisa, como sempre. Não estamos aqui num sítio super seguro, não é? Ok, então fala-me um perception. Eu diria com desvantagem porque o teu foco principal não é estás a olhar. Não um problema. Será? 14. Não encontras nada. Alright. Será que há loot lá? Ali, sim. Eu estou fazendo um teste de percepção, não viste nada. First round and find out. It's all I gotta say to you. Ah, é límpida? É limpinha, é. Quer dizer, agora não. Agora já não. Agora a água parece efetivamente limpa. Tens aqui tipo uma espécie de fontezinha que vem de cima. Ah, ok. Basicamente tens os pipes que da Trascender Manor em cima que tem a água a correr cá para baixo. Ok. Ok. Vale a pena não. Booty, abre isso. Eu não dei as horas a Booty. Ele abre a porta. Please, Booty. Basicamente, Booty, tu abres essa porta e essa... O que tu vês são um lance de escadas que te leva até a Trascender Manor, até às ruínas da mansão que está no ponto a este de Phandalin. It's a way out. Resumindo, é uma saída. Exatamente. Sim, mas nós não queremos exatamente sair ainda. Vai, pessoal, quer cruzar de novo por gato, é isso? Acho que sim. Sim, então vai pessoal do caminho de onde viemos. Ok. Temos que ir outra vez, não é? Yep. Alright. Temos que faltar algo aqui. Estou a Here I go. Alright. Acho que com 16 devo conseguir, não é? Passa tranquilo, filhote. Tem que bater um 10. É, um 10. Então, eu tive um 7. Um 7. 2d6, não é? 2d6. Eu ainda não passei por isso. Ok, tive um 18.
Passas. Ui! Isto eu posso tirar uma corda também, antes de rolarem. Yeah. Eu já estou a falar. Levei 9 damage. Foda-se. Ah, ok. Eu posso dar dano de mim em próprio, eu sou excelente. Foda-se. Eu diria que agora, do outro lado, com a ajuda da corda do imã, sobes descansadamente sem teres que levar mais no pelo. Well, é a 15 de vida. Vai, Pierro. Let's go. O Pierro, se aceitar a corda, também faço como o Garrett. É, eu vou deixar. Deixa só um segundo. Ainda está ali o Minor Illusion. Yeah, ainda está ali o Minor Illusion. Ok, tem uma portinha aqui. Vantagem. Ele passa tranquilo com 18. Passa tranquilíssimo. Eu consigo tirar isso, acho que como... Não. Que é como eu sou o tanque do grupo. É sim, eu podia ir à frente, mas tu estás tão investido em abrir portas. Não, I'm fine. Ok. Enemies. We have enemies. Yes, you do. Everybody wants to be. Tem uma enemy. Ali. No momento em que... Uri, no momento em que tu abres a porta... E está aqui a... Tu começas a ouvir vozes que te pedem ajuda. São vozes humanas, alto lá, que te pedem ajuda. Duas vozes de mulheres, mas exatamente no mesmo tempo em que tu ouves as vozes, tu vais levar dois ataques. Oh, não! Já. Yeah. Isto se eu te acertar. Vamos lá também, cheios de confiança, oh, caralho. Né? Vamos lá? Diz-me lá. Vamos, espera. Vamos para a música de combate. Ah. Ok. Primeiro é um 19. Shield. Let's go! Este gajo, pronto, e ficou sem spell slots. E fiquei sem spell slots. Ora, e este pronto. Foi... 21. Não, com o shield não. Let's fucking go! Ainda bem que usaste shield. Completamente. Tu vês duas espadas na tua direção. Mas lá está. Quick fucking ass reaction, shield, não te tocam, nada contamos te acontece. Contamos com uma contagem de de iniciativa de antes? Não. Isto foi surpresa. Espera aí. Espera, quem é que já rolou a iniciativa? Cara? Então, estava me aparecendo ali, eu rodei, mas... Ah, sorry. Pois. Sorry. Nice! Rolei bem agora! Let's fucking go, guys! Pena que agora eu não queria ser o primeiro. Esse 20 foi teu, Alice? Foi! Let's go! Outro 20! Fuck yeah! Bora, meus putos! Quem foi? Foi o Erdan. Foi. Olha o que fixe, dá para tocar no dado. Ah, o dado se apareceu. Não fazia ideia. Dá para tirá-los. Se tu pegares, dá para tirá-lo. Nice, I had no idea. Ok, com isto, Erdan, és o primeiro, com a natural fucking 20, não esqueças que tens double action. Okay. Tens uma ação extra, digamos. Ah, é? Sim, sim. Em House Rules. Também. Vamos lá. Então, nesse daqui, eu vou mandar o Mind Sliver primeiro, Inteligência Save and Throw. Oh, coitadinho. Olha, foi um 18. Uau. Oh, fuck. Damn. É, rolei um 19. Então vai um Ray of Frost agora. Que é para não estar mais em carapau. 12 para acertar. Quanto? Não, né? 12? Não. 12 não acerta. Tudo. Bem. Não percebi porque é que este gajo não entrou na lista. Agora ele volta tipo lá, de onde veio. Uau! Dado bonito. E aí eu venho para aqui. Yeah, e foi o Natural 20 dele. Dá para mudares o dado, o teu próprio dado. Oh. Ok. Yeah. Ora bem. Com isto, eu não sei porque eu não tinha rolado a iniciativa deste gajo aqui de cima, também foi o Natural 20. Ele também tem ação extra? Também tem ação extra este. Este é inteligente o suficiente. Este é inteligente o suficiente. Oh shit! Yeah! I am a goner. Não, mas eu vou dar primeiro o turno ao Gareth e depois a ele, porque eu já rolei depois. Portanto, Gareth vais primeiro que ele. Ok, então vou passar à frente. Yes. E pronto, posso atacar de cima. Let's go. Tuk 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 tuk. Acho que não clicou, não. Oh, let's fucking go. Net 20.
Ih, roda até um dado a mais agora na Grisalha. Pois é, roda mais um. Roda mais um. D6. Yep. Eu esqueci-me sempre disso, pessoal. 14 damage. Mais um, 15. Não vale a pena. Ele só rolou muito mal do dano. Já morreu o cabrão, puto. O gajo só tinha 12 de HP, gente. Ah, então ataca de baixo. É, ataca de baixo, exato. Por isso é que eu estava a dizer. Calma, que ele ataca de baixo. O de cima já foi. Só tinha 12 de vida. 22 para acertar. Acerta. Ali se a carregar, caralho. E deu passo um tanto quanto o crito. Puta que estoura, Zé. E venho. Eu venho para aqui para dar espaço a quem quiser entrar. Muito bem, né? Buti, é o teu turno. Uri, estás onde é que? Agora que eu estou vendo que tem. Com licença. Com licença. E. Yeah. Vamos lá ver. Bora, vais matar o gajo. Bora. Não. Mas vais. Vais. Cala a boca. Não. Eu fiz equipa. Eu sou um profeta. Shut up. Do not try to. E com isto é o turno do Uri. Eu vou para aqui. Para dar espaço. Com licença. Né? À vontade. Vai pedir para Battleaxe. Tuturite, Battleaxe. 14. Just hits. Ah, uf. E boa dano. 10. Que puta, Zé. Desgraçadinho do moço. Isto não é bom para a saúde, Zé. Isto não é bom para a saúde do homem. Está morto. Como diz o Link. Está morto. Muito bom, gente. Muito bom. Isto é que foi a via cartuchos. Foda-se. Já acabou o combate? Já, eram só dois macacos, mano. Eram só dois. Eram só dois macacos aqui. Ora, muito bem. Nesta sala, vocês têm, de facto, pessoas que estão presas. Isto é o equivalente, tipo, a slave pens, digamos. Como vocês tinham sido informados, tipo, tinha havido raptos na cidade. E esta sala está dividida em três zonas, né? Tipo, duas zonas de prisão, uma acima e uma abaixo. Epá, isto foi a maneira que eu arranjei de fazer barras de tipo de prisão, aceitem-me, está bem? Têm palha e uma caralhada de roupa aqui assim onde vocês no meio de vocês, estás a ver? Uhum. E pronto, vocês têm a pair of dishevelled women are held in the cell to the south. Eu enganei-me, pus nas norte, mas it's fine. E um rapaz para baixo. Vocês basicamente têm duas mulheres em cima e um rapaz em baixo. Todos eles rapaz não vi. Presos. Está com o status de commoner na mesma, portanto aparece como uma rapariga. Uhum. Ah, ok. Yeah. Eu por acaso não estava aqui a andar de um lado para o outro a tentar. Yeah, sorry guys, eu ia que me esqueci por completo depois de me dar o token. Tenho que arranjar tokens para este tipo de situação. Mas é chato de estares a arranjar, tipo, sempre, nem por mim, estares a arranjar uma imagem diferente para cada um. Ah, não, mas eu já arranjei tokens homebrews okay. Para situações que vão ser específicas, digamos. Então, vou ficar uns minutinhos a ficar por aqui, pessoal. Uns 10 minutos só, podemos sair. Eu primeiro quero ver se quero tentar forçar a porta. É, isto tem tipo uma fechadura normal, logo assim, tipo. Tem uma fechadura. É tipo um boquete ou é fechadura mesmo? É uma fechadura mesmo. Nós apanhamos uma chave lá atrás. É, apanhamos? Este sim, gajo tem as notas anterior. Todas on points, é. Boa! Ele é o Rose Lord e o também a. O Ruler Lord e o Note Guy. E o Note Guy. Olha, exato. Só por esses inputs que tu estás a dar, metem a Inspiration na tua personagem. Hey. Thank you. Está anotado. Está anotado. Ora. Eu vou querer forçar uma assim. Pronto, queres forçar uma? Anda lá, então força lá essa merda. Quero tentar arrumar a borda. Faz-me um Strength Check. Eu prometo não vou conseguir, mas é o que o personagem faria. Aceita. Está rico. Não. Nope. Foda-se. O strength nope. Check é altíssimo. By the way. Yeah, é um 22. I know it is. É por isso que eu queria tentar. É um 22 o strength check para mandar fazer lá baixo. I wanna try it. Let's go. Eu queria tentar mesmo assim. 21!
Estamos todos. So close. Eu também quero. So far. Eu também quero. Okay. É um strength check, strength, yeah. Né? O passarinho ajuda-te, o passarinho do... Okay, do okay. 22! Amazing. What the fuck? É. Pum, porta com o caralho. Eles os dois forçaram a porta. Sem que Mas o que é que eu estou a encontrar a porta com os chifres? Foda-se. Mas pronto, tu não tinhas a chave, Uri, não queres testar? E vai o Uri calmamente abrir a outra porta. Eu vou abrir outra porta, tipo a chave. Nós todos bué, e tipo... Muito bom. Tadá! O Budi diz lame. Lame. Foda-se. Muito bom. There is no action. Eu chego e falo que assim... Gente, eu sei que vocês estão com muita vontade de sair daqui, mas recomendo que vocês esperem que nós limpemos a região aqui, pois vocês ainda não estão livres de perigo. Nós podemos levá-los para a saída. Todos juntos, levá-los para a saída e eles iam. Aquela saída lá de cima. Desde que não saímos por cima, porque não sabemos o que lá está. A cena é que, se nós vamos para baixo, eles também têm que fazer, eles têm que fazer o acrobático. Tipo... Pela Manor mesmo. Não, pela Manor. Sim, certo. Sim, voltamos para o ponto. Eu diria que voltamos para onde viemos. E há, mas vê um acrobático também. Também. Acho até que é meio caminho, porque a única parte aqui no mapa que me aparece que não foi. É que acho que há aqui um caminho que nós não fomos. Sim, mas podemos explorar isso primeiro, sim. Pergunta para o Dan: alguma destas pessoas está ferida? Não. Eu estava só a deixar falar que era também para fazer a parte dos captivos, dos captives. Ah, ok. Não, mas vocês estavam a falar também, não ia estar no tropeiro, caralho. Mas imagina, quando tu, Link, dizes isso de para eles esperarem, daí eles aceitam, na boa. Tipo, a mulher, ela apresenta-se como Myrna Dendrar. Eu vou copiar o nome, tipo, para vocês. Myrna. Caso queiram, Myrna Dendrar. Não tem esse nome. E os filhos. É humana, não né? é? É humana. O rapaz chama-se Nars e a rapariga chama-se Nilsa. Quando tu dizes isso, tipo, ela pede-vos ajuda, como é óbvio, né? Tendo em conta a posição em que está. Ela pede-vos ajuda porque os Redbrands também mataram o marido dela. Ou supostamente ela acha que o mataram porque o levaram para alimentar a criatura de... Do ela diz que é o poço, porque é assim que ela ouviu. Criatura do poço? Yeah. Oh, what the fuck? Yeah. Eles estão obviamente extremamente gratos por vocês entrarem e basicamente limparem esses dois caralhos de maneira extremamente rápida. Yeah. Vocês querem antes perguntar alguma coisa? Tem fome? Eu queria perguntar se você conhece o Yarno. A única cena que ela sabe é que há um feiticeiro, mas tipo que eles nunca o viram e só ouviram tipo eles falarem dele. Okay. Só ouviram falar do Glassstaff, nunca o viram em pessoa. Glassstaff. E que ele tem, supostamente, monstros com orelhas muito grandes. Vamos saber. Okay. E se fosse que ela falou da criatura, ela sabe mais ou menos onde é que é, ou... Ela diz que eles levaram-no, mesmo dentro da manor, mesmo desta hideout, para alimentarem a criatura. Ok, então não é aqui. Amin, que é a única coisa que ela sabia. É bem um poço, vá, mas... Ela diz-vos que não tem nada que no momento que vos possa oferecer como... as a reward, digamos assim. Mas ela só vos diz que pela vossa ajuda, tipo, a única coisa de valor que ela tem é uma family heirloom, mas que não está em Phandalin e que... Não está
Imagina, quem não souber de onde é que ele está, ninguém sabe que está lá, digamos assim. Okay. Quando ela era uma, quando ela era mais jovem, a família dela fugiu da cidade de Thunder Tree. Quando houve uma... quando os undead, they overrun the place, digamos assim. A família dela tinha uma loja de alquimia e de herbs. E lá dentro está um emerald necklace. Que foi escondido e que não tiveram tempo de apanhar quando fugiram de lá. Ela nunca voltou lá porque tinha medo de undead. E depois veio para Findland para segurança e ended up in this situation. Okay. Não parece que o pagamento seja necessário. Sim, com certeza. Ok. Ela, bem, de alguma maneira, insiste que vocês podem ficar com aquilo porque ela não vai lá voltar. That's for sure. Eu vou chegar e vou só falar que por mim deixava eles aqui, fechava a porta, mas não trancava. Só para fazer uma impressão de que eles ainda estão presos e que está tudo normal. E depois nós vimos aqui para resgatá-los. Então como é que vão esconder os corpos, não? Porque a impressão vai um bocado à vida se chegarem aqui. Isto é mesmo chegar aqui. Não consigo pingar. Mas tipo, chegar ali fora onde estão os pontos. Uhum. Ver se está clear. Se tiver, chamamos esta gente e depois um grupo avança, tipo 3 ou 2 avançam. Pois é verdade, sim, melhor. Faz sentido. Então, sim, pronto. Melhor. Eu melhor, okay. Esqueço isso, eu não falei aquilo. quem é que vai no grupo da frente? I can go. Alguém forte tem que ficar atrás. Nunca sabe. Exato. Sim. Então vai o Rima. Eu ia ficar atrás. Sim, não posso ser eu. Ok, então. Estou a ser. Então nós os três para frente? Uhum. E vocês os três para trás. Short. Sim, muito bem. Meanwhile, pois as cativas. O PR fica bem. Para trás, mas. Ok. Sorry, pensei que não. Podemos assumir essa formação. Ai, pera, tu és cego. Pois, não vejo nada a partir de agora. Ok, troca. Ficas para trás, vem o Rima. Yeah. Mas vai ter que ser. Ui, desculpa. Tecnicamente com o Rima também não. Eu consigo ver Dim, tipo, consigo ver um pouco da... Eu fico para trás, O Pierre também tem light, pode estar que casta light a ti em alguma coisa para tu também teres luz, se preferires. Ah, sure. Ele vem aqui, toca-me nos chifres, tenho os chifres a brilhar. Decisões iniciais. Pronto, é assim que temos que atuar nas posições iniciais, é assim que tens luz. Espera aí, vou-te dar... Light dá quanto de raio? Eu já te digo. 20. Ok. 20 de dim, 20 de bright. Porquê que eu meti 200 de... Yeah, baby. I am the light. Aí no Found tens de meter 40 no dim, porque ele começa a contar a partir do 100. Ah, pois é. Tens razão. Espera aí, não te mexas agora, Yannox. 20, 40, let's go. Tá. Merci. Can I go? Pode. Agora, espera aí, deixa só o resto do pessoal andar também mais para frente, se for preciso. Uhum. Vamos, Erda. Atrasamos já a pontinha aqui em cima, se calhar. Ou nada te vai acontecer. Vamos atrasar já aqui, mas... No worries. I'm here. Uima. Não, All Might. Kima. Vocês começam outra vez a ouvir risos nas vossas cabeças. Yeah, o Buzi já acostumado diz sim, deves sim, à vontade. sim, vai. Que Magic não apanhou nada. Não estou a perceber. The Mystery. Oh, The Mystery. Depois dessa agora até eu rio. Estou preso na parede? De caralho, não foda. Ok, estamos aqui. Basicamente foi por onde vocês entraram aqui. Uhum. Yep. E eu me E vocês começam a ouvir na vossa cabeça
a rir-se, tipo, little idiot, they can't see shit. Yeah, é tipo, yeah, sim, sim, lá vão como queres, que é que é? Então, buscará o pessoal. Sim, vamos sim. Lá, o pessoal já ia, tipo, sim, não, no estariam com vocês. É, ah, ok. Então, sim. Peraí, deixa eu ver. Deixa eu ver os calos. Dá-me só um segundo. Portanto, eles estariam com vocês, é isso? Sim, eles ficaram sim, tipo no entre meio. Os dois grupos. Então, peraí. Agora deixa-me pôr esta gente para aqui, ok? Já pode chegar no mapa também. Chegamos aqui, ó, está tudo livre e vamos embora. Okay. Pois chega, né? Ok. E se nada, for acontecer? Não, não, eles vazaram. Ainda um caminho que não fomos, ainda temos 5 escolas, né? Eles vazaram. Ok. Quem será o. É o herói que chegar na frente? Vocês querem para aí? É, o Buti, como já é carne para quem é. Sim, sim. Sim, eu vou. Yep. What do I need to do? Quanto é que tu pesas? Ah, bastante. É a única coisa que quiseste saber. Ok, então. Ainda bem que escolheste cada ponto. Deixa-me ver aqui qual que é o peso da. Do Minotaur. Yeah. É que tu não há de ser levezinho, não. Não. Não sei se tem peso no próprio. É pesadinho, sim. Eu lembro que é. Eu acho que dei para mim. Dei para aí uns 80 aqui. Eu acho que tenho no Aurora, não tenho no Dandy Build. Está aqui, 195 libras. Oh, wow. God fucking damn. 195 até não é tanto. Okay. 88 quilos. I mean. Ok. No momento em que tu estás a passar pela ponte, lá está, ninguém deu investigation nem nada, que se foda, passa a ponte. e vocês só veem que, de facto, tipo, essa ponte está rigged to fall. E assim que o booty está tipo, mais a meio dela, os quatro pilares que estão nas pontas finais da ponte, e vai o booty 20 feet para baixo, rola-me 2d6. 2d6 vai calhar o Max. Honestamente, ainda bem que eu inconscientemente escolhi a ponte de cima. Yep. Oh, eu não disse 9 damage, exatamente igual antes. 9 de damage. Yeah, I'm kind of fucked. Eu tenho 6 de vida. Peraí, tens 6 de vida agora ou tens 6 de vida antes de levares o 9 damage? Não, 6 de vida. Como se importasse muito, porque afinal, de qualquer das formas, seria screwed. And you are prone. Vendo o que aconteceu, eu vou correr aqui 10 feet e fazer como ação um long jump. Consigo pular o equivalente à minha força, que são 9. Acho que dá para cruzar esse quadradinho de 5 feet aqui okay. Para do outro lado. Então, tu faz isso e a seguir rolamos a iniciativa. Let's go. Oh! E foi o Erden de todos nós que tinha que avançar primeiro. Então, a ver por que eu não vou na frente? Quantos dados? As minhas iniciativas estão muito boas. As minhas também. Eu não consigo pegar nos dados, não. Eu consigo. Sete iniciativa. Também não vou fazer nada. Podia dar para pegar nos dados e mexer. Ah lá, nada, pico. Tinha os dados, sim. Got it. Desculpa, estava a brincar com os dados. De quê? Então, tu para saltares... É... Estou a brincar com os dados. Tens que ir 10 feet para... São 20 feet. São 20 feet para baixo. Pelo em cima do corpo do Booty. Espera, isto... Ah! Espera, está num buraco. Isto está num buraco? Uhum. Yeah, isto é um buraco. Estas cenas que tu vês aqui são as balas. Sim, mas eu achei que ele tivesse tipo, sei lá, a voar ou algo assim. Não. Ah, what the fucking god! Transcendent! quando é que eu. Ah, o botei no final. Ainda bem, eu não vou fazer nada. It's fucked. Pois, mas fosse tipo, inicialmente eu ia-te tirar uma. Ah, it's fine. Deixa eu botei, só façam o que vocês têm que fazer. O bicho está lá no buraco, certo? Uhum. Sim, 20 feet abaixo. Ok. Ok, eu vou com a tentar atingi-lo com o crossbow. Ok, let's go. 12. Não acerta.
Okidoki. Onde é que está? Neste momento só sou comida. As flechas. Neste momento só sou comida. Caramba. A minha, o Noth tem que ver um fucking um bife ali a cair. Mano, eu só estava à espera que vocês se fodessem todos para ir com o Noth, tem que a seguir. Yeah. O único que está fodido mesmo aqui é só... Sou eu. Yeah, Uri, és tu. 5 ou 15. Eu vou ficar aqui meia hora a tentar encontrar as flechas. Portanto, isto é lá em baixo, não é? Está em cima do corpo do Uri. Eu vou, já daqui de cima, mandar um Eldritch Blast. Eldritch Blast. Damn. Oh, very nice. 19. Acerto. Oh, very nice. 9, not very nice. 6. 6 de damage. Eu não estou a brincar por um motivo, apesar que o 19... E agora, isso é o damage. Vou tentar cuidadosamente descer pela parede. E basicamente aterrar ali, se não consigo mexer o token. Eu percebi o que tu querias, okay. Eu não consigo mexer o token para este espaço, não consigo. Ok, já estás. Rola um athletic check. Athletics check. Realmente eu também podia ter descido, não pensei nisso. Athletics. Não consigo ver o valor. 14. 14, deixa na boa. E é o teu turno? E diga ele... Para que é que ele me tinha dito antes? Qual que se deu sobre por seres doente? A minha mama. Por causa do teu illness. Ah. Estava a usar que eras muito frágil. Mas como eu digo que vou conseguir completar a minha demanda. Ao lançar línguas. Ok. Cucu. Fechou. Link és tu. Um spell slot, vou mandar Magic Missile aqui. Vão os três. Não tem que fazer teste nenhum, só leva com dano. Ora. E eu estou rolando muito bem o dano. 2 de dano. 9 de dano. Let's go. Ok, então não foi mal todo. Eu vou andar aqui. Ih, eu não consigo andar nessa pedaço direitinho. Queres ir para onde? Queres ir para aqui? É, não, mas tudo bem, tudo bem. Eu, vou para aqui, eu posso arrastar o teu token, é que aquilo tá curtinho, de facto. Tá ok, então assim, deixa-me okay, fazer. Então vamos fazer assim, olha, eu vou apagar aqui as paredes, porque vocês já sabem que isto é uma... Tá, é tipo com o terreno aqui, não é? Não, se quiseres descer, yeah, vai ser difficult terrain. Não vou descer, vou ficar aqui em cima. Não, estás à vontade aí, estás à vontade. É mesmo uma questão de mapa, podes andar à vontade. Ok. É assim que facilita a vida. 2, 3, 4, 5. Caralho. Eu vou parar aqui. Lá vai o gajo para Nárnia. Puta-se, eu que o digo, caralho. Piero. Bardic Inspiration no Rima. What? Yeah. Alright. Queres a seguir? Pois, é por isso que eu disse. E... Não sei muito bem o que é que eu vou fazer, mas... Fuck around and find out. Então é, podes ir para agora, baixo. Agora é hora de torrar tudo que tiver aí, pessoal. E mandar a adaga. 18. Acerta. E... 7. Oh. Nice, bom demais. Ainda podes dar o papagaio da Arel, acho que se quiseres. Não sei, porque eu usei a minha bonus action como... Mandar o Find Familiar, como mandar o Find Familiar não custa ação. Exceto quando é para atacar, mas tem mais regras para isso. Mas é só... não custa nada. Dar help no booty. Muito bem, né? Rima. Bem, eu vou usar... Guiding Bolt. Ok, let's go. Oh God. Isto é de 20 mais 6 probabilidade. Man! Why? Ok, então eu rolei um 6, dá 12 no total, mas eu tenho Bardic Inspiration, né? Isso funciona em spells. Sim, é um D6. Que é um D6. Where is my D6? Aqui está. Rolei um 3, portanto está 15. 15? Sim. Just it. Oh! Nice! Boa! Aí eu vou rolar o dano aqui no... No D&D Beyond. Não me apetece estar a rolar o dado 4 vezes. Lazy. Dei 20 de dano. Isso só significa... Rendi damage. Isso só significa que tens de comprar mais dados. É, não é? I'm just saying. Olha, isso... vi umas dice cases muito fixe e vou tentar copiá-las no... Bem primeiro. Come on. O D6 é... It's the basics, né?
Até eu quase não tenho dados, eu tenho bué de 6 aqui. Eu tenho bué. Tá bem, mas eu aqui em Lisboa não tenho grande coisa, né? É, pois. É o teu turno, Ima? Sim, essencialmente. Muito bem. Eu acho que lá na Cult Game, um grupo com tipo meia dúzia de D6, acho que não sai nem 2 euros. Booty. Ah, é. Traveling. Vai, este Natural 20. Para quê, já agora? Como assim? Mandar um Javelin para ele. Ah, vais mandar um Javelin. Desvantagem. Não, ele tem help. Tens desvantagem. É um straight roll porque estás prone. Mandei o help com o pássaro. Sim, mas é um straight roll porque estás prone. Yeah. Então, mas disadvantage com o help não é da vantagem. Sim, é o que eu estou a dizer, fica um straight roll. Fica straight roll. É exatamente o que eu estava a dizer. Deu 20. Yeah, deu 20, natural, let's go. Yeah. What the hell are you talking about? I know. Isto consome a vantagem do Guiding Bolt também? Sim. 11 damage. Let's go. Foi um bom damage. Já sem o fucking Bull Ground mandar uma Spear e ainda dar um crítico disto, foi assim. Muito bem, né? Agora, finalmente que eu rolei um fucking Natural 1. Uf. É a vez do Nothic. Ai, eu estou todo fodido. Já está um bocado mal. Uhum. Ok, here I go. Próximo turno já está provavelmente de base. Sim, ele vai para aqui. Já não tem shield para me proteger. He's gonna crawl. Na parede da crevasse, digamos. Vai para o teu lado. Uhum. He's gonna do... It's two claw attacks. Uhum. Uixa, 20. Esse é que já vai cair, né? Este é o primeiro, aliás. Eu tenho vantagem. Ok, mas é um 20. Primeiro ataque. Uhum. Segundo ataque. Ainda pode ser um crítico. Mas é tipo, o que não podia ter usado um metade do... São dois 20. Foram dois 20. Já agora. O que eu podia, não podia. O Bolton não podia ter usado metade do movimento para se levantar. Podia, mas eu não disse. Podia, mas eu não fiz. Ah, ok, pronto, está bem. Eu achei que tinha esquecido só. Pronto. Não, eu sei que podia. Ok. Que são, no total, 14 de slashing damage. Ah, já estava aqui com usar no D&D Beyond. Já estás down. Yeah. Não é algo de surpresa. Yeah, isto é o turno dele. Portanto, Gareth. E agora? Pronto, agora vai de base. Ele está basicamente na parede, certo? Sim, ele está na parede. Ok, então eu venho. Vou tentar descer. Porque, pronto, é melhor. Ah, corra aí e salta com um machado na cabeça dele. Imagina a imagem. Eu não digo nada. O abismo, né? Eu não digo nada. Eu tenho mesmo que... Só que eu depois fico em cima dele. Tipo, não consigo mexer. Era só para não acabar o meu turno em cima dele, caso ele ainda sobrevivesse, mas... Só que pronto, está bem. Em cima do Nothic não consegues ficar. Tens de ficar em cima do Booty. Então, tipo, só... Então não salta daí. Pois, por isso mais vou descer. Yeah. Vamos descer. Atletics está lá em baixo, não é? Atletics, não é? S'il vous plaît. Oh, fuck sake. Resposta sim, Ulta. Quanto é que foi? 8. 8. Rola um D6. Foi tipo um. Come on. É chato. Outra vez. Ei. It counts, leva só 1 de bludgeoning damage enquanto dash é a tua ação. Let's go. É a tua ação, não, tens a tua ação ainda, desculpa. Ah, eu pensei que tinha que estar a minha ação, fiquei um bocado assustada. Não. Não te correu tão bem a descida quando querias. É só isso. Escorreguei um bocadinho. Yeah, foi tipo, tropeçaste ali no calhau uma gota mindinho. Great Sword. Vai lá, 22. Foste quê? Foste para aqui? Estou em cima do Booty. Ah, ok. 22, acertas, foda-se. Agora vai dar uma história e moto. 7. Por acaso não. Por acaso não. Por acaso. Minimal damage. Foi o mínimo damage, é. Foi 2 minutos. Errou 4-1. Ah, não. Não foi 4-1 seguidos que ainda teve 22 que a gente ganhou mais. Pois foi. Mas foi 4. Quase 4 seguidos. Okay. São os 4 e os 16, pessoal. São os 4 e os 16. Vais terminar o teu turno no mesmo espaço do Booty? Ele está inconsciente. Sim, ele é o objeto nesta altura.
Depois eu posso cair aqui, pronto, caso ele se levante. Levanta-te e anda, levanta-te e anda. Urizumi. Bonus action, Hexblade's Curse. E como que é isso, tudo? Gente? Hexblade's Curse, ainda não usei isto nunca. É só para dar flex. Ué, mas o monstro está quase morto. É para dar flex. Tá bom. É sacar das big guns enquanto há o inimigo que justifique. É 21. Que é puta. E 10 de dano. How do you want to do this? Nunca pensei. Ah, vou-lhe espetar o meu machado mesmo no meio do olho. Muito bem. Vocês veem um Garrett que salta para cima do Booty, ataca, desvia-se. E exatamente a seguir, o Uri, pim, machadada no centro do olho, enquanto vocês veem o Nothic, tipo, simplesmente a energia, a life energy que havia nele, tipo, deixa de existir e ele puf, cai para cima do Booty. And you guys are out of combat. Yay. Eu vou descer para o pé do Booty. Uhum. Tipo, com cuidado. Ele ainda está inconsciente, ou yeah. Não? Tá, ainda está. Pronto. Eu vou usar Spare the Dying. You're back to life. Get back in the fight. I mean, inconsciente, mas... Yeah. Ah, tem zero de HP, mas sim, está estável. Ok, como é que nós vamos ter este queijo daqui? Aliás, o que é que há aqui? I don't know, you tell me. What are you searching for? Não, vou aqui para o buraco dele. Do norte. Vou aqui para o buraco dele. É mesmo. Olha, mas o corpo não está ali daquele lado. Rola uma investigation. Investigation. Oh, 20. Dirty 20. Tu encontras aqui no cantinho debaixo de pedras e cogumelos e o carilhito, tu vês tipo um wooden chest. Está escondido tipo atrás assim de umas pedrinhas, tipo uma espécie de um cubbyhole, foda-se. Yeah. E aí vês um chestzinho. Abres? Yeah. Let's go. Logo direto. Não vês a trap, não vês nada. Abre logo o chest. A tua sorte é que não tens traps. Exato. Olha, não sei porque é que apareceu. Ah, porque eu estava com o teu token selecionado. O Booty disse a voz de Deus. Neste preciso momento. Tu puxas-nos ao feeling. Vamos usar agora uma no Booty. Não, desperdício. Já yeah, não. Porque é só comprar. Hey, por acaso falando nisso, eu posso tentar usar medicine? Verdade. Podes. É que nós aqui no prédio. É verdade. Como é que isso funciona? O quê? Da maneira que eu faço? Sim. O medicine, se for um rolo de jeito, dá-te um HP. 20. Foi é 20. Eu acho que mesmo assim, eu acho que nas regras, acho que só dás um de vida se conseguires um 20. Sim, sim. Then you go. Isto é um dirty 20. Eu dou-te um de vida, na mesma. Uri. Sim. No chest, tu encontras também uma longsword. Com a... Peraí, estou-me a falhar a palavra. Foda-se, o meu cérebro está, para quem gosta de merda, está um baldinho cheio. Com a bainha de prata. Nela tens um nome inscrito, chamado de Talon. E a hilt é trabalhada na forma de um pássaro, com as suas asas abertas na lateral. É uma plus one longsword. Ok. Yeah, boy. Alright, excellent. And that's it. Ok, vou ficar com isto tudo para mim, não vou partilhar com ninguém. Just kidding. Eu depois digo. Not. Nada intensifies. Porque não é que eu tenho que fazer uma pergunta, mas faço depois da cena. Depois. Quer dizer, principalmente porque agora vamos voltar para a cidade. Não querem. Acham que vale nós por lá para aqui? Ah, ok, então bora lá. Por isso é que eu estava a dizer coisar o Booty, mas o Booty fica aqui atrás, assim? Ele já tem medida.
inclusive por causa do horário, para avançarmos aqui, será, até encontrarmos uma... Ou seja, até o próximo encontro, terminar, fazer o encontro e terminar a sessão, porque senão já vai começar a ficar tarde. Sim. Estamos a continuar todos juntos, ou... Cadê o pessoal? Cadê o pessoal da vida aí? Eu recomendaria que fiquem um pouquinho para trás. Eu ficaram bem... Oh, isto... Ok. Let's check for... Minha frente, Erdan. Não, passa. Okay. Check. Acho que era melhor ter chegado atrás, Rima. Sim, por favor. Ok, investigation. Okay. Era melhor ter chegado atrás. Eu estou um de vida, tenho o Perry, o Zero atrás. 20. Come on, vamos voltar para a sala que a gente estava. Yeah. Não é possível, gente. O quê? Sério? O mapa acaba no Nautic? Não acaba, é onde começava. Tecnicamente, começava com o Nautic, vocês é que ignoraram o gajo. Calma. Aqui não tem nada nessa parede? Nada. Nós tínhamos pesquisado. Nós tínhamos ido, Link. O Guerra estava à procura nesta parede, eu estava à procura na parede de cima. Yeah. Eu estava na esperança de encontrar o tal do Yarno, pelo menos. Não está aqui, já se foi. Não posso ir na Manor. Alguma pista na Manor em si. Queres que eu te diga uma coisa, Link? Ele passou por ti e tu não o viste. Filha da puta! True. Não. Literalmente, o token passou pelo dele e ele não o viu. A sério? Cego? Yep. Mas era um dos cativos? Não. Tipo. Não, ele usou invisibility, uma merda já. Nope. Uh-huh. Sem invisibility. Eu posso-vos dizer quando é que foi. Ah, ok. Quando vocês estavam aqui na cegada com os Red Brands e com os Bugbears, vocês fizeram um basqueiro do caralho, né? Sim. Outra porta, o gajo já me lembro das cenas. Já me lembro. Porque aqui em cima também tens duas portas Hidden Doors. Uhum. Ali no mapa vocês veem. Então o gajo saiu por ali, ele vinha cá para baixo, viu já a porrada, tipo, ele estava no range de visão do Link. O Link das duas uma, ou estava com um zoom de in e não o viu, ou... Mano, é daquelas merdas que escapa quando tu estás a ver spells e isso tudo. O gajo viu-vos, quando voltou a ser o turno dele... Diz? Eu devia estar no D&D Beyond aqui, que eu fico olhando o que o pessoal rola e... Mano, acontece, mas eu deixei o gajo ali o turno inteiro dele. No turno a seguir, dash, Aleca Cardoso. Filho da mãe. Pegar a cena lá em baixo. Não, ele foi por cima, meu. Passou aqui para o pé dos esqueletos e o caralho. Os esqueletos sabem quem ele é, está-se tranquilo. Então ele não... Ok. E vazou. Holy fuck. E eu estou a passar esta informação só para... Pronto, por uma questão de celeridade, para terminarmos a sessão e dar por terminada a dungeon. Pronto, porque já está a ficar tarde também para o pessoal que amanhã trabalha. Esse homem... Acabou de se tornar meu inimigo mortal, assim. Eu falo como jogador, não como personagem, mas como jogador. É muito mal ser player e saber das merdas e tipo, tenho que fingir de burro com o personagem. Quando eu vi a porra do poço d'água, eu disse, eu vou para o outro lado. Ele estava ali. O poço tinha itens. Dentro do poço tens merda. Yeah, dentro do poço, se não estou enganado, acho que é uma coisa de invisibility. Tens uma potion of healing e uma potion of invisibility, 50 GTs. Yeah. That's it. Eu bem parecia que estava a esquecer algo no poço. Eu queria estar. Eu estava com aquele filme, eu devia ir ver o poço, mas pronto, deixa estar. Eu devia ir ver o poço. O tanque? Yeah, o tanque. Isso é algo que eu faço. Eu geralmente, se imagina, eu não gosto quando é algo assim parecido. Imagina, se o Frutas diz assim, tu só olhas isso? Tipo, dentro do poço. Eu gostei da ação do Luís, porque o Luís podia ter dito assim: ah, agora que tu disseste isso, só por causa disso eu posso investigar. Eu sabia que havia lá coisas. Exato, eu sei que tu sabes também, porque já fizemos. Exatamente por isso. Ah, well.
Eu que nunca joguei essa porcaria. Não te preocupes, eu e o Ricardo só jogamos até aqui. Eu já usei Mind of Endeavor tipo 3 vezes. Ah, mas por parte de jogar foram, foram duas sessões e uma foi quase até o fim. People decidiu desistir. Então, mas decidiu desistir? Rolaste a campanha toda ou rolaste duas ou três sessões só de Lost Minds? Nas duas primeiras colei só tipo duas sessões, uhum. Na terceira fui quase até o fim. Eles desistiram exatamente quando eles iam para a última dungeon, aquela. A Way Back to Cave. Yeah. E é porque eles o Way Back to Cave que eu estou a fazer está lindíssima. Eles desistiram por algum motivo. Eu tenho uma folha completa de notas. Uau! Boa! E para aqueles que sabem a minha letrinha pequenina, Ricardo. Jesus Christ! Isto aí é essa letra. Guys. Muito obrigado pelas sessões, espero que tenham divertido. Não, obrigado, Will. Eu que agradeço. E a gente sobe de nível ou não? Vai que, né? Vai que. Ele está a perguntar. Sobe em nível, sim, senhor. Vamos assumir que vocês saem daqui e vão para Phandalin. E na próxima sessão tratamos da vossa chegada a Phandalin. Primal Path. Então já podemos fazer. Diz. Já podemos evoluir então em sessões. Já podes ir para nível 3. Ok, vou assumir então que fazemos long rest e essas coisas. Sim, tratem disso tudo. Ah, vou eu, Barbeiro. É isso, vamos assumir que vocês saem de Phandalin, vão para o Sleeping Giant. Rodaste um, das reroll. Ai, thank God. Um em HPs é reroll. Eu vou pela média. Ok, 3. Eu tenho que... Eu não lembro, cada um escolhia o que quer ou era pelo... Ok, não, eu deixo. Se tu quiseres fazer pela média, faz pela média. Se quiseres fazer roll HP, é roll HP. Então, é como tu te sentes melhor as player. Ok. Aqui é sempre 1, né? O dado é sempre 1. Oh, enganei-me. Como assim? Tipo, 1 deu... É tipo... Se te calhar 1, estás com roll. Sim, mas tu vê que hit dice, para bem, 3 de 12, não é isto? Não, rodas 1. Não, rola não. Um dos teus dados de HP. Que é um D12. Sim. Oh, man. Ei, high five. High five. Não.